Tem alguém aí, mano? Tá cheio aí? Tá vendo seu time? Quê? Aqui tava, aqui já tinha quatro, pô. Acho que tinha vaga pra três. Tinha vaga pra dois, eu acho. Pra dois, isso. Tinha vaga pra dois. Ah, você quer ir o Jocudo e o Barbato? Quer ir? Pode ir, mano. Não, não. Vai você, vai você. Vai você, eu espero. Depois a gente faz outro. Vamos lá, mano. Agora é coração gelado nessa carniça. Vamos ver se legal. É, mas tá todo mundo aqui já. Espera a Arapinha voltar aí. É porque foi na altura. Tá chovendo muito lá na cidade dele. Deixa eu falar uma coisa aqui pra vocês. Ele... É, vocês entenderam o que tem que fazer aqui, né? Uhum. Pois é, galera. Vocês começou dando dano a no braço. Na patinha, nas patinhas. E depois? Pelo que eu vi lá, o foi em um turno só. Mas pelo vídeo que eu vi, eles dão sempre na patinha. Não vai pra cabeça pra lugar nenhum. É, na primeira rodada, né? Na segunda eles vão pra junta. Não, na segunda eles dão na pata também. Na outra pata, eu acho, mas é na pata também. O que eu vi, os caras dando nas costas dele. Sim, mas é tanto faz. Se você estunando ele, tanto faz onde você atira. O negócio é que ele tem vários pontos. Costas, não precisa andando. Então, mas lá pras costas é mais difícil pra acertar porque é mais alto, né? A gente perde tempo pulando até lá em cima. Não, nas costas dele. Lá em cima é tudo. É na nuca. Lá na nuca dele, lá tem dois. Na nuca dele tem dois. A gente viu um vídeo dos caras. Os caras na segunda rodada atiram no sovaco dele. É que essa patinha aqui é tão fácil de acertar, ó. É bem na nossa altura. Dá pra acertar mas vocês atiram. Vocês já tava atirando em uma só? Uhum. Não, é porque que acontece? Quando nós vai pegando, o bicho que anda que é fácil. Aqui, velho. Então, aqui, mas ó, é onde é eu tô. Quer ver? Então, aqui onde eu tô, o Léo aqui, ó. Então, mas é que todo mundo atirando vai rapidinho o negócio. Eu vi. Aí muda pra outra parte, isso aí não muda pra outra parte, não? Ô Jocudo. Fala. Eu vi os japoneses fazendo ontem, né? Eles. Ah, japonês é tudo filho da puta, né, mano? Então, e sabe o que eles fazem? Eles. Japonês de 14 anos, ele faz mais coisa que eu. Eles sobem. Lá no sovaco dela, que é eles sobem. Eles sobem tudo lá em cima no topo e atiram nas costas do boss, mano. Todo mundo. É, então, o que eu vi, o vídeo, o cara passa em 11 minutinhos, os caras passam. 11 minutos, faz o boss. Caralho, 11 minutos eles geram? Aham. Eles chegam e ficam tirando essa patinha aqui do lado, aqui, ó. Mas matou esse boss e acabou a raid? Não, né? Tem mais coisa, né? Acabou. É acabou, só isso aí. Ah, mano. Sério? É, ué. Uhum. Ah, vai tomar no cu, mano. Tem raid podre, raio. Mano. É DLC da raid, é continuação da outra raid. Nossa, que podre, é velho. Próxima raid nós vai pegar o Bull Calm, time. Se Deus quiser. Nossa. Você viu o que é, né? Aperta o touch aí pra você ver o que tá escrito, ó. Destrua Argus no núcleo negócio para consertar um problema no motor do Leviathan. A gente tá de mecânico aqui. Esse bicho aqui tá causando problema no motor do motor da nave do cara. Eu tô tomando no cu, mano. Mas ganha emblema alguma coisa? Ganha emblema. Ah, dois banhinhos. É. Dois banhistinhos. Dois gordinhos de cueca. Deixa eu ver se tem algum amigo meu que já matou. Cara,
Não. O Sarapinha já voltou aqui, então. Qual é o Tom Cruise? Cube e aquele Slasher of Gods lá. Cara, Arapinha, vamos tentar não fazer aqui qualquer coisa. Se o Arapinha chegar, a última sai, entrar aí, sai. Porque... Gustavo Dantas. Não, espera ele, né, mano? É, ele até agora. Ele não tá respondendo? O telefone tá desligado. Tava eu e ele aqui no Vasco, tava. Léo e quem? Vasco? O Léo e o Vasco lá no Arco. Vasco. Ô Jocuda, então, fica eu e você no fogo. O... E aí, Barbato, aí, no. O Nation fica lá, fica. E aí, Barbato, no. Vai. No vácuo? Pode ser. Suel e mais um no VAR, não. Fica Suel e mais um no vácuo. Eu tava no vácuo, tá? Fica você e o Léo lá no vácuo, então, ô. Suel. Não, no arco, no caso. Arco. Então, fica no arco mais o Léo e eu fico. Eu vou ficar com o jogo dali no fogo ali, ó. Aqui, ó, Suel. Quem vai ficar aqui, o jogo? O jogo vai ficar no sol aqui, ó. Sol não, no fogo. Aqui, ó, Suel, você pega sempre essa aqui, ó. Cadê o Suel? Tô aqui, tô lá. Aqui, ó, você pega sempre essa aqui, ó. E eu pego ela de trás. Tô quase colocando o pistoleiro, mano, pra ver se tira é mais bom. É, bota o pistoleiro, eles falaram isso, você tem um Falcão é no bom. Cu? O único especial que a gente vai usar aqui é pra limpar, ou do Titã, ou do Arcano. Na hora que a gente estiver dando nele. Nossa, eu vi o japonês usando flecha, mano, pra limpar aquelas arpinhas que fica flutuando, tá ligado? Ah, ali dá pra matar na bala, ali dá pra matar na bala. É, galera, tipo assim, fica no chão depois. O que a gente tava fazendo ali também? Por exemplo, às vezes não vai ter bolinha de um dano aí. Esse vem pra cá pra limpar sim, entendeu? Ô Barbato, o caçador ele dava flechada bem aqui, ó. Aí prendi as arpinhas, né? Prendi as arpinhas, prendi os bichos aqui de baixo e ele tinha super toda hora, velho. Toda hora ele tinha super. É que ele tava usando a bota. Aqui, ó, Luiz. Oi. Luiz, aqui, ó. A bolinha sua aqui, ó. Fica nela aqui já, ô, animal. Você pega de lá, então, Luiz. Todo mundo coloca duas. Pronto aí, todo mundo? Vamos. Uhum. A Arapinha tá aí? Ah, não, a Arapinha não tá, né? Bom, a minha tá aí, mas não, a gente se mata aí. Ah, vamos. Vai, pega aí. Peguei. Olha aí onde é que é, hein? Aqui no nosso lado é arco. Fala aí. Ó, dano é no arco e é duas de arco, hein? Duas de arco. O vácuo vem pra cá pra ajudar a limpar porque não tem vácuo aí. Tem o que? Dois de arco de fogo? Dois de arco de fogo. É. O dano vai ser lá no vácuo. Sim, mas eu tava vendo se precisava pôr mais uma de fogo. O fogo aqui já carregou. Ah, já tá as três de arco ali, já? Tá. Já vai levando lá. Já tá. Aqui, ó, ali pras arqueiras. Já peguei a de arco já aqui. O outro e meu fogo já chegou, Léo, também. Pega de arco. Vou pegar de arco. Peguei também. Você tá na direita, eu vou... né? Eu vou tirar no meio. Tá. Pronto, todo mundo? 3, 2, 1, vai. Vai, aqui. Foi.
Cuidado. Prendeu alguém? Peraí que eu vou acabar com esse escudo. Quebrei. Vai ser tudo de um lado só então, né? Qual lado vocês vão querer? Do braço esquerdo da tela, do braço esquerdo, esquerdo da tela ali, ó. É o que tá na frente, gente, primeiro. Então a gente vai ficar só nele então, não vai mudar pro outro lado não? Melhor não. Não. Ai, deixa eu pegar fogo. Ó, vamos. Ah, velho, o bicho não garrou, mano. Tô subindo, eu morri. Tava sem munição. Não adianta nenhum, morreu. É, eu fui pro lado. O bicho não agarrou lá na merda. É quem tá de caçador, bota o. Vamos testar com o pistoleiro aí e tal. É, eu morri, não teve jeito de eu dar o tiro, não. Vira bem pra dar o crítico. Pô, oh, quando a gente tava atirando no boss, mano... O dano é aqui de novo. E é duas de arco e uma solar. O vácuo volta pra cá também pra ajudar a limpar. Faz uma bolinha aí de fogo. Aí. É, eu tô chegando. Tô indo, peguei aqui. O Luizinho já pegou já. Tá levando arco aí? Tô levando de arco. É. Não, agora é lá no arco ainda, galera. É o quê? Lá no vácuo agora. É, mudou não, é no arco o dano. Mas quanto de arco, quanto do quê? É, mudou mesmo. Mudou pra cá. E aí, dando do que no vácuo aí? É dois de arco. Um de vácuo, de solar, pegando. Solar tá aqui. Solar? Já tá esquentando, solar, pode levar lá pro... Pode levar lá pro vácuo lá. Ajuda a limpar que tem muita coisa. Pode levar lá pro vácuo lá. Vambora, todo mundo. Olha, vou tentar carregar. Espera carregar o fogo aqui. Vai lá no vácuo, gente. É no vácuo. Mas tem que pegar uma caveirinha pra ir lá, não é? Nossa. Já tem aqui. Ó, vou pegar da esquerda, hein? Pera aí, fogo chegou. Ó, o fogo chegou. Pronto, todo mundo? Pera aí, mano. Pera aí. Toma. Vou tirar no da direita. Só vai. Então pronto, vai. Pode ir? 3, 2, 1, atira. Aí, ó. Nossa, quase pegou, filho da puta, mano. Arrombado do caralho. Eu tô preso. Tô preso também. Tô preso. Eu vou reviver ele aqui. Sobe.
Quebrou já. Quebrou. A outra quebrou do outro lado. Eu ia falar um negócio que você demorou. É um tiro de pistoleiro, viu? É? É um tiro de pistola? Foi um tiro de pistoleiro que a gente tomou, mano. 78 mil dados. Aí tem que partir pro outro lado, não tem esse negócio de lá. Não, pois é, ele não pode ficar ali. Quando... Não, é que eu falando que um vídeo que eu vi parecia que tava todo mundo atirando na mesma partida. Não, eles atiram nos dois, é, parece mesmo. Eu também tava achando isso, mas eu tava vendo os americanos fazendo aqui. Eles esturam até quebrar o vermelhinho de um lado e depois vai pro outro lado. Mas tá bom, tá estourando já. Tô pronto, pode ir? Tá bom, o fogo é longe. Peguei aqui. Olha. Que é? Tem um arco, vácuo. Dois de arco e um de vácuo. É. Já coloquei. Vai pra lá ajudar. Você tá carregando aqui já o de vácuo. Vou levar o de vácuo aí então. Vácuo eu já coloquei, mano. Não, vácuo já tá, é arco, tem que vir. Coloca mais aí, vai carregando de vácuo. Solar vai pra lá ajudar a limpar, cara. A galera do arco colocou aí. Colocando. Aqui tá certo. É início. Aqui tá certo, ó. Vocês vão pegar aqui que carregou um aqui já. O Léo espera ele, ó. Falta super aí, galera. Tá, solta super aí, mano. Galera. Tá cheio de bicho aqui, mano. Pega essa bolinha aí, pô. Ah, eu vi. Eu pego. Ô, Léo, pega o de cima que eu vou pegar o da esquerda. Eu pego o de cima. Você já pegou a caveirinha aqui? Já peguei. Eu peguei. Falta tu pegar aí de arco aí, não? Ou não? Pô, eu peguei aqui agora. Quando chegar aí, vocês avisam. Olha, eu já tô aqui já, hein? Três. Ai, me prendeu, mano. Cadê? Ah, morri. Morri, mano. Você. Sabe, eu vou fazer. Eu já revivi um lá, não posso mais. Bora. Pra lá. Boa. Já foi. Atira ali embaixo do outro braço dele aí. Ó, em cima já foi. Tira. Não é possível, mano. Nossa, mano. Ele tá se mexendo pra caralho, esse bicho. Vou falar um negócio pra vocês. Vamos testar lá na porta, velho. Nas costas agora atirou mais dano do que na frente. Eu tô atirando debaixo da asa dele. Quem tava atirando comigo agora? Eu atirei nas costas, mano. Atirei nas costas. Olha o tanto que eu atirei. Nas costas, lá que não precisa ficar andando. Vai não, galera. É nos dois braços. E dividir. Vamos todo mundo lá pra costas. Ô, Léo, deixa o pistoleiro pra pegar a segunda. Não, pai, vai carregar, a gente vai usar arco aqui. Deixa eu colocar. Eu vou colocar negócio de dano marcando aqui, eu tô com cura. Botei também.
Então tá bom, vai ser nas costas, então, debaixo do sovaco dele, né? É, todo mundo lá pras costas dele, viu, gente? Vocês sabem, né? Aqui, ó, vamos todo mundo lá mostrar pra todo mundo, lá pra não ter dúvida. Ah, não, já peguei aqui. Porque não é em Simão lá, não, no cucuruco dele, não, é no sovaco. Aqui, ó, uma de arco, tem mais o quê? Duas de arco e uma de vaco. Tá, o solar fica limpando, que o dano vai ser... O dano vai ser no solar mesmo? Carrega as três solar aí, galera. Eu vou esperar aqui. Ué. Eu tô esperando a de vaca aqui. Fica pronto, eu vou. Tá, eu peguei uma de arco aqui. Tá pronta aqui a de vaca, já tô indo. Me ajuda! Me vi. Ó, a de arco fica pronta. Leo, também tô tá pronto. Pronto. Aí, pega aí. Pode ir? Pega aí, vem tá aqui pronto, que eu tô pronto vai, aqui. Vai. Você pega na esquerda, eu pego no meio. Que aí já tá lá no sol, já... né? Isso. Ó. Atira nas arpias, mano, quem não tá com o bagulho na mão, mano. Tá. Porra. Só ficou só eu no fogo, não sei quando foi o resto do pessoal. Vai, galera, eu tô pronto, vai. Hein. Então vai também. 3, 2, 1, vai. Ixi, me prenderam. Ai, beleza. Tá, vamos para as costas dele então. Nossa, velho do céu, tava na fissura. Primeira vez que eu tomei isso. Alguém me revive. Nossa, aqui no fogo é mó bosta pra tirar, hein? Aí vem aqui pro ladinho. Cara, tem. Na direita ali tem uma. Tem a bolinha de vaca ali. Tem uma bolinha de vaca ali. Tá bugado? Não, é assim, ah, tá, vambora. Ó, dá só o cotovaco dele ali, ó. Atrás aqui. Lá, galera, ó. Abriu, vai, vai. Aí, ó. Estourou, hein. Boa. Aí, opa. Ó, muito mais fácil, mano. Pelo amor de Deus. Todo mundo volta pro lugar. Olá. Só o dano que não tá muito bom, hein? Vamos, o começo é. Tira pouco, né? Vamos botar a caveirinha aí, galera, pra poder dar dano no boss. E aí? Não apareceu nada aqui. Calma que vai aparecer. Pega a caveira. Tá matando a luz, então. O que é? É vácuo, arco e tá faltando um. Tá é do, aí, é vácuo, dois de vácuo e um de arco. Dois de vácuo e um de arco. Tem vácuo aqui, aqui já, hein? Tá no fogo já. É, aqui no fogo, hein? Quem for vindo só vai. Preciso, só vou limpar aqui porque tá complicado. Muito bicho, nossa. Então é. Tem algum de arco? É dois de arco e um de vácuo. Dois de. É dois de vácuo, né, aí, onde, ó. Isso. As arpias, gente. As arpias. Ô, Léo, pega aí, vai pra lá que eu vou pra lá limpar a arpia. É no solar, né? Se der pra trazer caveirinha aqui pra colocar mais pra carregar, pra causar dano nele, traz. O Nish. Oi. Pega o... Você já foi pra onde? Você foi pra onde? No arco? Não, mano, tem que... Eu tô aqui no fogo, quem mano. Quem tá tirando pega no vácuo aqui, ó. Quem tá tirando pega no vácuo. Tá pronto. Deu de vácuo, todo mundo? Pera, mano, o cara tá trazendo o bagulho ainda. Peguei. Pera aí. Ó, tem um bicho aqui, ó. Mata aí. Vem pra cá ajudar o barbato aqui, caralho.
Tô sozinho, velho. Tá, não sei como eu vou morrer. Pronto, os dois de vácuo. Mano, nossa, é um de vácuo. É dois de vácuo, mano, e um de arco. Tem dois de vácuo aqui, então, gente. Tem dois de vácuo, eu coloquei dois. É, ué, tem dois aqui. Vai pra cá, gente. Vai pra cá, que... ué. É um na direita, um na esquerda. Tô pegando, aqui, mano. Puta que pariu, mano. Os caras ficam esperando, velho. Vai, galera. Vai, galera. É lá no fogo. Ele não é aqui no vácuo, não. Então, acabamos de falar, mano, que era no fogo. Vai, chega lá, já faz a contagem, hein? Pronto, todo mundo? Vai. Oi. Vou pegar da esquerda, hein? Vai. Boa. Bola no vagabundo. Ai, Ó, teve sorte que o bagulho travou ele ali. Cuidado com esse negócio de sorte. Continua atirando ele. Bora. Vai atirar onde agora? Nas costas? Qual lado que vocês atiraram nele? Vixe, mano. Vou atirar na nuca dele aqui, ó. Caralho, velho. Não dá pra acertar num não, mano. Tem que ser muito contínuo e tem que combinar onde que vai atirar aí, gente. Eu acho que galera, agora, na segunda, era na mão dele, viu? É. Eu acho que agora na segunda. Eu tava atirando, não tava dando crítico mesmo. Aonde é o outro que é na, o outro é na nuca, na cabeça lá em cima, né? Pera aí, mano. É, vamos fazer o seguinte. A gente stunou o boss na mão esquerda dele primeiro, não foi? Nas costas, né? Tá ok. Galera, próxima. Tipo assim, eu percebi que não tinha, não era dano solar e ninguém botou do solar, carregou as caveirinhas no solar. Então, não, eu coloquei uma solar pra causar eu dano. Procuro, só isso, então, que eu procuro. Então, porque do lado que for o dano, os caras têm que encher os três negócios. Então, mas é porque todo mundo se bandiou, fiquei sozinho pra limpar ali no sol. Não, não sei onde foi. Quando é o dano, os dois fica. Luiz, mas é que tá, solar, mas vocês podem. Mas... Então, mas os caras trazem aqui, pode trazer caveirinha pra cá pra carregar também. Pronto, todo mundo? Pronto, vambora. Ô, Luizinho, foi você, tá? Oi. Fogo, arco e vácuo. É um de cada. Levando fogo aí, Jofre. O dano é no vácuo? O dano é no vácuo, isso. Tá. Eu vou levar a caveirinha pro vácuo então, hein? Isso. Pô, tô carregando e... fogo aqui. Vai. Bota lá, porque aqui já tá. Ó, vou colocar mais de vácuo aí pra ter bastante pra causar dano depois. Se apertar, você fala que eu volto com ele, Léo. Tô colocando caveirinha lá pros caras. Ó, peguei de varra de arco e já carregou. Ah, vai tomar no cu, mano. Quem não tá com caveirinha, não me paga, galera. Tem muita... Aqui, tô cheio de arquivo aqui. Ó, vou pegar a caveirinha também, tô vazando, mano. As duas viradas já tá carregada, hein. Nossa, só viado. Travou em mim, filha da puta. Peraí que eu tô chegando. Mano, tem muito bicho no de vaca aqui e não tô vendo ninguém atirar, mano. Não tem especial ainda, mano. Não tem especial. 3, 2, 1. Que eu vou atirar. Quem tiver aí atira também. Vai, vaca. Oi. Pega uma de vaca que tá sobrando aqui, ó, e atira no boss, mano. Pega uma de vaca que tá sobrando aqui e atira no boss.
Ninguém pegou, peguei, mano. Tô preso. Eu me prendi. Tô preso e tô um tiro. Nossa. Ai, foi de ponte, né? Aí, ó. Nossa, mas atrás é pelo lado. É no braço primeiro, hein? Braço esquerdo dele, né? Mas quando estourar, tem que ir pro outro, galera. Ô, Léo, já vai no outro lá e já dá o tiro de pistoleiro. Ah, não, beleza. E aí já fica adiantado já o daqui. Vocês atiram todo mundo no furinho, galera. Vou botar a hora de dano aqui. Vocês estão atirando em outro lugar aí, mano. Tá tudo organizado de novo. Ó, tá aberto a cabeça dele, costas, tá aberto, né? Cara. É. Tá aberto aqui em cima. O Rico tá atirando na cabeça dele, gente. Eu tô atirando aqui. Então, mas não é no braço, tá bem que deu ele, não é pra estar jogando. Cada um ganha a cabeça e lembra uma coisa e fazer outra. É, tem, galera, que, tem que ser uma coisa só, gente. Tá combinando um negócio que tá fazendo outro tempo. E eu lá no outro sozinho. Cara. Os cinco no braço esquerdo e o Léo no braço direito. Então, é o braço do meio. Engraçado, né? Falaram braço esquerdo, só tava aí Barbato. Não, o Barbato tava tirando na cabeça. Esquerdo. Não, não tava tirando na cabeça. Ninguém tava tirando no braço. Não tava tirando na cabeça porque não tinha ninguém atirando com a gente. Então, vamos, porque a segunda rodada ele estuda mais fácil na cabeça e deixa pra segunda rodada. Tá, então tão todo mundo junto, então pra não ter erro, vai. Todo mundo na esquerda do boy, não é a esquerda nossa, tá? Esquerda do boy. Você vai pegar essa bolinha aí, Jocudo? Tá perdido, não? Ó, dano não, é tô esperando, arco. Se for onde for, leva. Dano no arco. Não, mano, solar, essa daí é minha. Aquela lá que é sua. Dois solar e um vácuo. Já pus um solar aqui já. Pegou aqui, Jocudo. Dois solar e um de vácuo, né? Ô, Léo, o dano é no arco, né? Uhum. O dano é no arco. Nós estamos limpando a arquia aqui porque. Quem sobrar vai no arco, então. Ô, Neixo, então fica aí que eu vou indo. Tá, pode ir. Quando encher aqui eu vou. O dano é aqui em nós, ó. Eu já levo o bagulho. Caralho. Esse bot tá chegando mesmo, hein? De vácuo tá pronto, eu tô indo. Bora, Luiz, vamos pegar, vamos embora. Bora. Vamos aí, já usei, mano. Olha, deixa eu aqui, vagabunda. Sai daqui. Eu já cheguei aqui, tô pronto. O de fogo chegou também. Então bora. Eu tô pronto. Smoke nós aí, mata esse bichinho. Bora, vou vai. Pra cima, vai. Vai. Um, dois, três, vai. Ah, me mataram, velho, me mataram. Pega a caveirinha aqui do arco e atira nele, mano. Onde, mano? Nossa, o Monterrey tá perdido aí, velho. Nossa. Eita. Tá vendo? Foi tudo na cara, negão. É, tem que ser isso, galera. Ó, no braço esquerdo do boy. Ó, de novo. Ah, não, vai tomar no cu, desculpa. Tem alguém que tem revista? Eu nem vi esse bicho aí, mano. Eu não tenho, não. Tá vindo, tem que ficar olhando pra ele, galera. Não é ficar olhando mesmo. Galera, se mata. Só fazer um teste, espera. Só fazer um teste. Só fazer um teste aqui, ó.
Ó, eu vou dar um tiro no braço dele, ó. Ainda nem tempo. Galera, quando... depois você tem que esconder as três bolinhas elemental lá, todo mundo fica meio escondido. Você vai vir aqui a vacia, vai vir sem tudo. Fica tirando lá de trás do negócio. Não é isso, né? Pra não morrer. Jacudo, não dá pra tirar essa caveirinha nas costas do boss, né? Ela some, né? Todas, né? Não sei, eu nunca fiz. A gente tem que tá com dano no boss, galera. Caveirinho dando no boss. Que a gente, como é que a gente vai matar ele? Mil rodadas? Será que tem quantas rodadas? Deixa eu falar uma coisa aqui. Tava sobrando duas de arco ali, não era? Uhum. Eu não vi ninguém pegando o bagulho, mano. Você acredita que eu peguei as duas caveirinhas que tava lá e atirei no boss, mano? Não, eu atirei com uma também. Sei, mano, tem nem comendo mosca aí, velho. É, já fui só lá aqui hoje, eu fui. Uma de cada e vem pra cá ajudar, galera. Vaca eu já coloquei. Tá, você fica ali, pode de um lado. Aham. Traz uma já sobrando pra cá e tal, pra ficar as três aqui. Uhum. Vou usar um super aqui. Eu usei que quando eu chegar eu já depois eu dou, só vou colocar pra ver no indicador. Bom, já peguei a minha de vácuo, gente, eu tô indo aí. Isso aí. Cadê o super? Não tô vendo ninguém usar super nem nada. Eu já usei, mas é a pia lá que ninguém atira quando eu tava usando o super. Eu vou tirar na merda. Galera, o principal é a pia. Destrói mais, já tá morrendo já. Aí, vou pegar a caveira. Então vai. Esquerda, hein? Vai. 3, bora. 2, 1, vai. Ó, já esconde, galera. Fica escondido aí, não fica no meio não. Todo mundo, cara, que ó, sai do meio, a vaciazinha lá, ó. Mas se eu não me engano, tem algum campo que a gente toma menos dano aqui, mano. Todo mundo prepara pra pular, galera. Prepara pra pular. Esconde, galera. Não, tá por lá. Vai. Patinha da esquerda é nóis. Ó. É, da direita é eu, né? Ah. Agora. Deu. Hã? Ou não? Não. Tá na patinha da esquerda aqui, todo mundo, gente. Da direita. Agora. Não, tem que quebrar. Granada. Não quebra nada, não. Caralho, não quebra não. É, faltou. Acho que a gente faltou granada na hora do desespero. É, galera. Granada tem que guardar pra mim. Se não me engano, os caras ficavam mais de boa pra tirar ali do meio, mano. Acho que deve ter algum campo que você toma menos dano ali, mano. É, não tem nem o bicho, ninguém gosta de titã, não tem nenhum titã. Tem que ter bastante arcano mesmo. Bota a barreirinha. Ah, mas se eu tivesse dois pistoleiros, mano, fazia rodar. É a parte mais difícil de stunar do bicho, parece?
É, difícil a gente tomar ele, porque a gente não, entendeu? Não pegou o jogo ainda. Né? Vou pegar aqui, hein, galera. Peguei. Que é? Dano, acho que é. Dano é no arco, duas de arco e uma de... vácuo. Não, mano, o dano é no vácuo, mano. Não, não, o dano é no vácuo. Dano é no vácuo. É verdade. Duas de arco. Duas de arco, olha lá. O fogo vai pra lá, o fogo vai pra lá, tira na arco. Olha, ó, fica aqui, vamos dar um matar esse grandão. Se carregar aqui, não pega e vaza. Olha lá, mais um grandão. De vácuo já carregou, já. Arpia, gente. Carregou, oh, tá aqui, bom, pega aí. Carregou as de vácuo aí, Chico? Já, mano, faz tempo. Chiu. Bora. Vou tirar lá no vácuo, hein? Pera que... Ó, dois de vácuo tá pronto. Vai. Vou tirar no vácuo, ó. Dá uma limpada. Aí vai. 3, 2, 1, vai. A filha matando aqui, ó. Tira na filha. Oi. Pega a caveirinha e espeta na orelha. Não, me pegou. Prendeu eu. Nossa, não. Prendeu? Cadê o seu? Prendeu. Tô solto já. Prendeu, pronto. Ó, esconde, galera. Eu me escondi aí, hein. Vem até lá, rápido. Maquinha. Filha da puta. Vai ficar estunar aí. Vamos esperando. Ah, galera, ele abriu a porra do escudo. Aí, foi. No braço esquerdo dele. Tá. Vem aqui, ó. Vou colocar fissura aqui no chão. Fissura. Aqui mesmo. No braço. Aí, foi. Ah, o braço foi. Foi, vambora. Se tiver granada, taca. Aí, stunou. Boa. Aí. Continua tirando. Não, parou, já estunou já. Não, continua tirando. Continua tirando, mano. Tá tirando dano? Tá dando nele. Agora, deixa eu ver. Ah, não apareceu ainda. Limpa aí, galera. Continua. Ah, não apareceu porque não pegou a relíquia ainda, mano. Tem que pegar a relíquia. Já pegou. Pega a relíquia. Peguei. Pegar aqui. É no fogo, um de cada. Beleza. Tá, ô, Léo, já peguei aqui, Léo. Vai pra lá pro fogo, Léo. Já peguei. Já tô colocando de vácuo aqui. Não, Léo. Mas tem muito inimigo aí, velho. Escuta aí. Quem morreu? Ah, eu não tenho susto, eu não tenho carregamento. Alguém tem? Eu vou salvar o barbato lá. Tô indo lá. Vai lá, Luiz, pra segurar a onda aqui. Eu tô esperando carregar. Gente, não, é um de cada, o que sobrar vem pra cá. Tá, espera aí então, pra pegar de arco. Pega de arco aí que eu tô indo pra lá já. E traz o que sobrar pra cá. Ó, tem uma sobrando aqui, ó. Ó, direita. Traz pra cá. Direita, fogo. Direita, fogo, tem uma relíquia sobrando. Direita, fogo, tem uma relíquia sobrando. Eu preciso super aqui, velho. Se der pra trazer mais uma pro fogo pra encher, se tiver, traz. Tô pegando. Nossa, velho, preciso de um super.
Ah, mano, quem pegou a relíquia de vácuo aqui, mano? Mano, pegou, nossa, vocês não conversam, velho. Vocês não falam, mano. Não tem de vácuo, não? Eu acabei de trazer pra cá, mano. Alguém pegou, mano. Não sei. Pode largar ela? Não sabia que podia largar ela. Ai, velho, morri aqui, ó. Nossa, velho, tá muito desorganizado isso aqui. É, cara, vai, galera. Gente, cadê? Vamos botar um principal de cada, galera. Pega, galera, cadê? Traz o de vácuo. Cadê o de vácuo? Tem que ver quem pegou, meu. É que o quem pega lá de vácuo é o lixo. A gente não pega. Eu peguei a porra de vácuo ali e alguém pegou, mano. Caralho, velho, ninguém tem super nessa porra, mano. Mas pode, peraí, mas pode largar a relíquia? Não pode, não. Pode, tem a cara, cara da relíquia aqui. Não, não larga, não. É o da relíquia, pra... fica com a porra da relíquia. Então, é que eu vi o Nation largando e acho que ela sumiu, viu, Nation? É, não pode largar a relíquia. Senão ela sumiu. Ah lá, ninguém vai reviver, não? Não tem reviver. Eu não tenho mais. Tem. Eu também não. É, vamos dar reviver. Ó, tem... Galera, eu... Ô, Léo, você quer ser o principal da relíquia ou eu? Você prefere o filho? Não, pode ser eu, então faz. Mas não pode levar a relíquia, viu? Você pegou o que você vai. Só ela tá levando pro dano, pessoal. Mais quem fácil. Decide quem é o principal da relíquia. Quando for uma só, tu que vai ficar lá pra pegar a relíquia. Ah, e não beleza, solta ela. Se for, por exemplo, duas de sol, os dois vão pegar. E o sobrar, vai pra lá. E o pessoal que sobra atira nas arpias. Gente, é o seguinte, ó, se falar uma de cada, galera, vocês ficam matando aí, mas fica de olho, velho. E quando falar, fala, regou, vambora, já tem um chato e já sai voado. É, você nem aí tá chega tirando. Lá e fala, ó, vaca, ok. E já chega lá, já estuna, senão nós fica lá matando aqui, lá, ó, e não para de vir bicho, não, e nós morre. Agora eu peguei. Acaba com tudo. Já peguei. Eu peguei. Ó. Oh. Vai fazer, tô vendo um de cada. Um de cada. Ô, Léo, fica aqui amoitado aqui, Léo. Não, já pode ir, Barbota. Aí, pode ir, Barbota. Pode ir, Barbota. Me dá ela aqui. É dano no fogo, dano no fogo. Dano no fogo. É no fogo. Você tem especial de ler, Léo? Tem. Tá, manda já. Quando ela carregar, tu pega. Se tiver algum sobrando, traz pro fogo aí, hein? Tava pegando, já peguei. Ó, arco já carregou, hein? Vácuo já carregou. Tô indo. O jogo da relíquia. Fogo também, só trazer aí. Caralho. Ó, arco já pegou okay, uma de fogo aí até. Caralho, hein? Arco ok. Cheguei. Quem que pegou de fogo e soltou? Então vai. Vácuo ok. Botar, ué. 3, vamos lá. 2, 1. Vai, traz. Foi. O que sobrou. Ai, agora atira no boss, mano. As relíquias que sobrou atira no boss. Ó, eu tô. Nossa, ninguém tá atirando as arpias, velho. Meu deixou agora. Só um, piruro. Um de arpia, gente. Aí, galera. Vamos lá, galera. Todo mundo no braço esquerdo, hein? É, no braço esquerdo dele, né? É. Ah, não é no nosso esquerdo, tá? Que nem da outra vez. Né? Ah, é. Aqui esse boy já tá. Ó, prepara. Foi. Ah, vai ter um time. Vamos pra um direito aqui mesmo. Joga. Tô
Boa. Cai no buraco, vai tomar no cu. Cai no buraco, alguém me revive aqui depois, hein? 20 segundos. Vai lá, quem tem revive, vai lá, mais rápido. Tenta mais rápido. Demorou? O Jokuro tá vindo aqui já. Valeu, Jokuro. Pega essa caveirinha e dá dano nele, eu botei um no solar aí. Não, agora já era, deixa no solar quieto aí. Já era. E agora? Pega a relíquia, pega a relíquia. Relíquia. Onde quer? Pega a relíquia e bota pra poder. Nossa, mano. Aqui ó, dois de vaca e um de arco. No fogo, tá. No fogo. No fogo. Traz um de vaca nele, eu já peguei um. Tá. Se sobrar, se sobrar, traz pra cá. Se sobrar ele, já tem um no fogo aqui. Pode ir embora, ô Suel. Vai embora, Suel. Pode ir pra lá. Barbato. E o dano vai ser aonde? Fica, Barbato, fica pronto aí, você já leva. Vai pior, vai pior. Me ajuda. Tem super Barbato. Boa, mano. Eu vou dar pouco. Já Barbato, pode pegar o seu e Barbato. Pode pegar o seu e já vai. Você segura? Seguro. Pode ir. Vai embora. Já tô indo aí também, Barbato. Já tô indo. O dano é na onde? No vácuo? Tá no fogo. É no fogo, mano. Acabamos de falar, velho. Eu tô aqui, caralho. Eu vou lá do outro lado, pra ficar mais fácil atirar. Você quer ir em outro lugar. Tô pronto. Barbato, eu atiro da direita. Atira. Oi. É, atira em mim aqui, ó. Na esquerda. Eu na esquerda, aqui embaixo. Tô atirando. Boa. Olha o foguinho aí, cuidado. Tem vida no chão. Me prenderam. Onde ele? Já liberei ele. E agora, galera? A gente vai tirar onde no boss? Nas costas, né? Tá ok. Já tá combinado, hein? Nas costas. Tá nos bichos, quando a bicho teve minha vida, tem que não dá pra ver aqui. Assiste aí, Mike. Vai matar na varia, galera. Fica pra dar pedra aqui, ó. Tá atirando aí. Ai, pô. Você vai atirar lá, atira, viu, pô? Mano, ninguém tá atirando as arpias, ó. Esquerda ali, ó. Olha a costura de dano. Vai. Bora. Bora nas costas dele, galera. Tem que subir mais, mano. Vai, Suel. A outra. Oi, estunou de novo. Boa. Atirando bola, mano. Continua atirando. Boa, sai fora. Já pega a relíquia aí, mano. E já fala rápido ali, hein? Pra gente não perder tempo. E aí? Vai começar agora. Eu vi que tem uma de fogo ali, já botou. Ó. É ali no. É no arco. É dando no arco. Não é? Isso, precisa de uma de vácuo, mano. Precisa de uma de vácuo. Ó, limpei aqui, né? Beleza. Então, precisa. Precisa uma de vácuo aqui, mano. Deixa que eu pegue isso daí, o. Não, mano. Ah, o cara pegou, velho. Pega aqui. De boa. Tem outra aqui. Volta lá, deixa lá que eu vou levar lá. Ô, Luizinho, eu vou levar uma outra. Ó, mano. Não pode sair pegando os bagulho assim, não, mano. Não desespero, não. Pessoal, tá um super aí, tá cheio de bicho aí, mano. Já tô feito,
Aqui, ó. No arco aqui, ó. Ô, Luizinho, você ficou lá pra pegar de fogo? Eu peguei já, já tô aqui, pô. Já, vou botar mais uma de arco pra entrar aqui. Ih, tá cheio já? Não, peguei de fogo. Espera aí que eu tô indo já. Tô esperando aqui. Caralho, velho, eu preciso de. Quem tá livre. Tá pronto, eu tô indo, hein? Eu já tô indo. Pega aqui. Vou pegar o da esquerda aqui, Joku. Ué? Vou pegar o fogo da esquerda. Cheguei, pode atirar, mano. Pronto? 1, 2, 3, atira. Já foi. O de fogo direita ninguém atirou, mano. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, mano. Ninguém falou que era 2 de fogo. Ninguém falou que era 2 de fogo. Não. É só olhar. Não precisa falar, mano. Só olhar. Não, não, ninguém falou que era 2 de fogo. Não falou. Eu vi um de fogo daqui. Por isso que eu botei um só. Já era. Ah, mano, tem que dar o calote direito aí, mano, que tá de frente com o bagulho, mano. Continua. Mas vocês estão de frente com o bagulho, é o arco que tá de frente com o bagulho. É o arco que eu tinha que falar, mano, o arco tá panguando aí. Mas falou, mano. Falou dois de fogo, não ouvi dois de fogo. Eu não ouvi. Mas o cara não tinha falado isso. Vai, gente, vamos. Você ouviu, Luiz, dois de fogo? Ah, eu pus um lá e você pôs aquele outro pra cá. Eu tô carregando o de fogo aqui. Eu vou carregar o de vácuo de novo, hein. Acabou, vamos stunar ele. Colocou dois de fogo lá? Aí, agora onde que stuna ele? Nossa, na cadeia, ó. Não é na cabeça não, é nas costas dele em cima, ó. É, ali. Aqui já foi, ali já foi. Me ajuda lá em cima, mano, na cabeça dele, mano. Nas costas dele. Nas costas ou na cabeça, hein? Nas costas. Aí, foi, sumiu. Cada um fala uma coisa. Não adianta tirar nele agora, viu? Porque não tira nada. Não, vou tirar tirando, hein? Por que que não? Não tira nada. Se você levar os filhos, não tira nada. Ah, não tem problema, hein? Se for 100, já é dano. Já dá o calote, pessoal. Já dá o calote logo aí do que é, mano. Eu vou pegar a relíquia aqui, pega, já. Pega a relíquia. Pega uma relíquia aí e bota aí, cara, que a gente já fodou. Já peguei, tô indo. O que é? Duas de arco e uma de fogo. Eu já pus a de fogo aqui, hein. Vaco tá livre, traz uma bolinha pra cá. Pode ir, gente, pra lá. Faz o seguinte, gente, fala primeiro aonde vai ser o dano e depois fala os bagulho que tem que levar. Eu já tô aqui, ó. Duas de arco e uma solar. Ah. Tira na arpia, galera. Tô sem coração de alarma. Galera, não tem super, né? Tô levando a de fogo. Vou pegar a orbe ali. Agora eu vou usar. Tá saindo uma rodada de arpinha aí, fresquinha, hein? Atenção. Pois é, galera, e agora onde é que dá dano? Tem bicho aí pra caralho. Vai ter que ser na cabeça. Pegaram o bagulho aí? Pode atirar aí, mano. Eu peguei, eu tô pronto. O El também tá pronto. Então vai, mano. Atira mais da direita, aproveita que eu tô limpando aqui. 1, 2, 3, atira. Vai fogo. Olha o fogo. Ah, não pegou. Pelo amor de Deus, não. Sem ser o Luiz, pega o negócio. O Luiz é. Poxa, Luiz o quê, filho? Sem ser o Luiz lá, ó. Poxa. Nunca deixa o Luiz pra fazer as coisas. Ah, é. Então faz você então, isso é foda. Os fodas já tinham feito isso aqui, né, filho? Cara, mas estão tentando. Você tá errado, já você tá brabo, não. Vamos conversar de novo, galera. Agora a gente já sabe onde estunar. Se mata, pega a munição. Não, se mata não, mano. Que se matar, velho? Pega o bagulho lá e coloca de novo, mano. Fúria, já deu fúria. Pode esquecer. Tem que matar ele em 3 rodadas. Em 3 rodadas? Agora a gente já tirou. No máximo 4.
É no máximo 4 rodadas. Enche o super aí, pega o Zorb, pega o Manuchar. Entendeu? Mas já tá mais ou menos agora. Entendeu, galera? Todo mundo pega duas bolinhas e bota. Aí o Zorb soltando, bota a terceira. Tá faltando dano. Entendeu? Mano. Mas é e a galera? Se for três do mesmo elemento da Zika, não é só seis bolinhas? Não, não é seis bolinhas. Vai de volta pra cima, vai dar um respawn. Não, não. É só seis bolinhas, só dá respawn de seis bolinhas. A gente já colocou dois de cada um e naquela outra parte pediu três e não dava respawn de bolinha. Então ó, bota uma e ela aqui, tá ó, esperando. Gente, pra saber. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui. Tá todo mundo escutando aí? Outra coisa também, galera, olha pra cima pro boss. Você já tem uma noção se tem alguma bolinha sua. Entendeu? Não fica esperando alguém falar, não. Vamos ter atitude. Atitude, galera. Ó, e outra coisa aqui. Pera aí, deixa eu falar uma coisa aqui rapidão. De vez em quando do outro lado não dá pra ver. Deixa eu falar uma. Deixa eu falar uma coisa aqui, galera, rapidão. As relíquias. É as mesmas pessoas e sempre no mesmo lugar. Não pega a relíquia do outro, velho. Por favor, mano. Não pega. Não pega. Oi. Ó, eu acho, Mike, uma sabe o que é? Uma de arco e solar. Vácuo tá sobrando. Já pus um solar aqui, meu cu. Tá bom, e aonde? Os dois solar fica aí. Ah, mano, ó, os caras não falam onde é que é o bagulho e só falam o símbolo. Pelo amor de Deus, mano. A primeira coisa tem que falar, mano. É, aqui no ar. Beleza. Tá bom que eu tô rodando. Solar e um arco. A gente vira o caveirinho aí do mapa aí. Eu tô indo lá, Vinícius. Ah, pode ir, mano. Você podia ter levado a caveirinha, né, Barbato? Tô levando a de fogo aí. Mas aí eu tiro a da caveirinha de quem vai fazer o bagulho, né, mano? Lógico que não. Não, de vácuo não. Essa caveirinha é deles. Ah. Traz pra cá pra encher aqui, pra gente dar dano no lugar. Acho que já tá freio já. Aqui na direita tem uma relíquia sobrando. Já tá cheio. Bota aí. Aqui já tá cheio já. Tá sobrando e eu tô com uma na mão. Não tem como eu levar duas ao mesmo tempo. Então traz só traz a sua, eu... Tira na arquinha. Vou pegar da direita aqui, Jô. Eu não posso atirar que eu tô com a relíquia na mão, mano. Só foda, eu pegar tudo lá, todo mundo pronto. Ô, Léo, tu vai pegar a relíquia aí, né? Eu já peguei, tá? Eu trouxei, Luizinho? Não. Eu tô pronto. Especial. Vai. Então vai, 3, 2, 1, atira. Olha lá, o fogo na esquerda, ninguém atirou, mano. Pelo amor de Deus, mano. É o Luizinho. Jocudo, eu peguei a da direita, mano. Eu tenho só dois braços, mano. Eu não tenho quatro, ô, não. Filho, só então ativa, não, cara. Então por que você me disse? Vai indo lá. O cara falou, Jocudo, é dois sol e um vácuo, mano. Mas você falou vai, não. Desculpa aí, você falou vai indo lá, caralho. Eu pensei que não tinha. Eu falei pra você ir lá pegar outra. É o seguinte, se sol, mata mano. Aí, se vou mata aí novo. E começa tudo de novo, mano. Quinha, preste atenção, o Luiz também. Não, agora eu presta atenção, eu peguei a relíquia, não, coloquei no totem, peguei a relíquia, estourei minha bolinha e eu tô errado. Mas você, porque parar, se você tá no totem e você viu que só tem uma, por que você deu o call pra mim então e da outra? Nossa, mano, eu deduzi pro seu ainda, é, mano. É dois sol, o cara falou dois sol, mano, e um dois vácuo. Sol. Caralho, nós dois tá no sol, mano. Então você tem que pegar uma bolinha pro outro, no outro totem lá do sol. Tá bom, ó, escuta tá que bom. Eu vou falar, presta atenção em mim, que eu vou dizer aqui o que vai ser, tá? Presta atenção, sou eu corto. Eu tô fazendo meu trabalho certinho aqui, tô pegando a relíquia, colocando meu totem e levando pra estourar. Só não consegue tá bom, colocar a bolinha no meio. Vamos fazer agora, vamos fazer. Agora, ô Barbato, você tá pegando relíquia também, né? Eu tô pegando assim que não tem ainda pra nós, né? Ó, não, você tem que pegar também, pegar mano. Vou pegar uma relíquia aqui, ó. O Suel vai pegar uma relíquia. Como pegar com você? O que você quer que eu faça? Eu não pego porque... Eu só pego quando é duas. Ó, duas arco e uma solar. A de vácuo, as duas de vácuo. Aí, ó, solar eu já vou colocar aqui, Jocudo, ó.
Pode vir pra cá, é Jocuto. Deixa o Léo pode limpar lá, Jocuto. Limpar lá. É em qual totem? É, eles não falam onde é que é o dono. Isso que é foda, mano. Obrigado. Fala galera, depois. Galera, deixa nós ver. Ó, é calma, um arco, brigar. Dois arcos e um solar. É, tá bom. Ué. Traz uma bolinha que tá sobrando aí, Joel. Alguém aí. Eu tô levando aí. Ô, Lencho, pode entrar lá, mano. Não tem pra nós. Tá. Tiver uma relíquia, tem uma relíquia aí, Barbato. Pega ela e já coloca lá vou no levar, arco. Vou levar, essa eu vou levar. Vai, galera. O resto da galera tem tudo pra cá, ó. Tem arco, é, olha lá, o fogo tá levando, ó. Tá levando o fogo. Levar. Já tô levando de vácuo pra dar dano. Ó, mata as bichas. Depois dessa rodada de arpia aqui, nós vamos atirar, hein? Mata as arpias, mata as arpias. Ó, vou atirar na da direita, viu? Da direita mata da tela aí. Mata as arpias, senão as arpias vão me matar. Eu tô com 100 vidas aqui, ó. Se você estiver, solta aí. Ai, vou morrer. Muito medo, só da pessoa. Volta aí, galera, todo mundo. Pera aí. Eu vai, tô pronto. Três. Da esquerda é mim, hein? Da direita é mim, da direita é mim. Então vai, 3, 2, 1, atira. Morrer. Tem muito inimigo me tirando, cara. Eu não tinha suco. Se eu não tiver suco, não tem limpeza, entendeu? Se mata de novo aí. Arco, se mata aí, se mata. É, não, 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 não. Se mata, se mano. Até deixa carregar o bagulho, ixi, se mata. Se mata. Deixa o meu super carregar e a gente começa. Isso, só eu que uso o super ali, tá limpar. Eu também não tô entendendo. Quem tá com a relíquia na mão fica escondido, pessoal. Os outros caras que tá com a mão livre aí tem que atirar e limpar. Mas o dano é. Quem tá com a relíquia tem que ficar escondido atrás das pedras aí, ó. A gente tá ali limpando, limpando a arpia. Entendeu? Eu tava sem sup, aí tava muito inimigo. E o dano era ali. Eu acho que a gente tá. Fazendo uma coisa errada, tá ligado? Tem que prestar mais atenção. Hein? Sabe o que eu acho, mano? É. A gente usa três relíquias pra acertar o centro ali, correto? Uhum. E sobra três, não sobra? De vez a gente usar essas três pra atirar na cabeça do boss, a gente deixa pra usar lá em cima, mano. Pra atirar nos braços, e, tá ligado? E a gente vai ter 10 rodadas pra matar ele? Ela não tira muito dano aqui, não. É, o dano maciço é agora, mano. Ah, é? Não dá certo? Pra matar ele agora. Ah, não dá dano. Tem que tirar na cabeça do boss. Com a relíquia, que dá muito dano a relíquia na cabeça. Uhum. Tô pronto. Peguei aqui o bagulho. Ó, é na de... o dano é aqui de novo, uma de arco e duas de vaca. O solar traz uma bolinha pra cá. Eu vou pegar outra de vaca, pra levar um vaca. Fala, Luizinho. Não fala aqui de novo, mano. Fala que o dano é no arco. É mais fácil, mano. O dano é no arco e o símbolo, só isso. Vem pra cá ajudar a limpar aqui. Olha o amarelão aí, ó. Ah, já que tá vocês dois aí, eu vou botar mais uma pra cá, já vi. Mas ó, nós já vamos ter que levar duas, já. Já? Porque é duas e vá. Não, sim, eu sei que não tem de fogo, vou colocar mais pra carregar lá no arco. Só... Tem espaço aí no arco? Tem. Tem um espaço, não, já tá cheio. Já tá cheio? Ah, peraí, ó. Tô indo pra lá, gente. Vai... Ô, Luiz, pode trazer, Luiz, pega a sua. Tá. Barbato, eu vou tirar no da direita, tá? Deixa eu perto, ó. Isso. Da direita? Isso. Da direita dele, né? Isso, direita aqui, do boss é minha. Vai. Pronto? Vai, 3, 2, 1. Vai. Pronto. Cabeça do boss agora. Ó, pega a caveirinha e dano dele. Dano. Cuidado com os robozinhos. Tô preso. Cadê você? Vai tirar nele ali. Acabou. Boa. Mesma coisa, todo mundo no braço esquerdo do boss, hein?
tem uma obra aqui, galera. Tirando do outro lado pra cá. Tem obra aqui, galera. Tá sobrando relíquia, mano. Por que que tá sobrando relíquia? Ah não, ah não, não, não. Ela some, ela some. Esquerda, vai lá. É esquerda, galera. Todo mundo. Do lado errado, já vou começar aqui. Granada. Boa. Tirar na cabeça dele. Eu vou pegar uns orb aqui, mano. Vou ficar feito. Ai, puta, deu merda. Ó, pega a relíquia. Relíquia. Não, não. Pega a relíquia de baixo, não, Luiz, viado. Essa é minha, Luiz, viado. Essa aqui é do fogo, caralho. Alguém me revive aí? O dano, ó, o dano vai ser no fogo, tá? Porque o pessoal de lá não fala. E aí, dano no fogo, uma de arco, uma de fogo. Vê a outra aí. Quem tá sobrando aí, tudo aí, caralho. Pode ir embora, já era, perdemos. Ninguém salvou o Jokudo. Já era. Ninguém salvou o Jokudo. Isso. Nossa, gente. Ô, pelo amor de Deus. É em dupla. O cara que quando o cara morrer, mas, o cara tem que mas era no de fogo, por isso que eu falo. Eu gritei, é no de fogo. Veio o que tá sobrando pra mim. Tem que matar a gente, por favor, ó. Fala primeiro aonde que vai ter que dar dano no boss, depois fala os elementos. Eu falei, é no de fogo. Quem tá não é no de fogo, Jocu, tem que falar. Você tem que falar assim, o dano é no fogo. Eu falei, é no de fogo. O dano é no de fogo. Ah, falou, escutei. Ouvi, ele falou, de fogo e de cara, que ele tinha falado. De arco, de vaca, ele falou. Ô Luiz, aquele lá de baixo lá é o do arco, viu, viado? Não, de dentro é do bagulho lá é meu, né, não? Negativo. Não, é o outro. É do outro lado. O outro lado é seu, ó. Olha lá o seu lá, ó. Aí seu e o ah, tá 2 metros do seu, só pular e pegar. Ah, 2 metros. É o de arco, tô vendo. Já botei o de arco aqui, o Léo. É onde? Um de arco. É no vácuo, é no vácuo. É no vácuo? 2 arcos, um vácuo. É no vácuo, uma bolinha pra cá, o... Tô levando pois pra arco aí. O solar vai pra lá e bota as bolinhas lá. Barbato, vai pra, vai pra direita ali, Barbato. E pega a relíquia ali, ó. Barbato, eu direita, Barbato. O direita. Dano é. O dano é aonde? Ah, os caras não falam onde é que é o dano, não vai tomar no cu, mano. O dano falou sim. Falou. Arco? Aí, ó, tá vendo? Ó, todo mundo perdido. Falou. Dormi não. Agora dá que ser cedo. Ai, ai. Cara, não. Fala. Carregou, Luiz. O Léo, pega aí, pega aí, pega aí, vamos pra lá. O dano é no vácuo, nem aqui no arco, não, galera. Lá no vácuo. Vácuo é pra cá. Vambora, Lubada. Vem. Aí, já tem uma de arco aqui, já tá eu e o Léo. Vamos embora, gente. Ó. Mudou o dano, não é aqui o dano não, galera. Eu tô falando, mano. Nossa, aí ó, ô mano, eu já falei, mano. Os caras tá tudo perdido, mano. Vai se fuder, mano. Caralho. Mas que falou, falaram que era no ar, no vácuo. Ninguém falou vácuo aqui não, mano. Tá aí Barbato, mano. Ninguém falou vácuo nenhum, eu. Falou. Ok, Luiz, quem tem que falar é o Bom. Você, velho. Eu tenho que falar, vocês fazem merda aí, eu sou culpado agora. Presta atenção, rapaz. Vai. Pronto. Meu Deus. Estão pronto? Não, tem solar. Tem solar? Atira, galera. Atira. Meu de vácuo já foi. Atira. Atira. Na esquerda. Aqui na esquerda, atira, gente. Atira do lado aí. Vai. Muito no barco.
pode matar, pode matar. Já foi uma morte, por exemplo. Matar esse que não adianta, tem que tirar pelo menos quase um dano, que aí na segunda rodada lá a gente consegue chegar. Vamos se matar. Provavelmente pra se matar. A gente já sabe stunar ele, agora a gente tem que parar de errar. Ô, oh, só explicar um negócio. Quem que tá no solar aqui tem que falar, o dano é no solar. Ele é uma de arco, um de arco e um do caralho de asa. Abre a boca, fala com ele. Caralho de asa? Eu divino, então. Falar aí nada, não. A única coisa que eu ouvi é o dano é de ou de vácuo. Ninguém, ninguém, ó, o vácuo é eu e o Barbato. A gente não falou que o dano era aqui. Vocês estão loucos da cabeça. Vocês estão loucos da cabeça. Calma, calma, calma. Só dá tal quem tiver no lugar. Vamos ter então, calma, tá. Gente. Calma, calma. É só prestar atenção primeiro no dano, onde é que vai ser o dano. Vamos tirar na vacia, vamos tirar na vacia, cuidadinho. Vai na mãe. Vamos lá, já entra pegando, galera, já entra pegando. Vamos divisar. Não, espera aí, não pega ainda não. Ih, já pegaram já, hein. Já pegamos, vambora. Ó. Dois vácuo, um arco, o dano é no arco. Tá, não age nada de fogo, então eu e o Luizinho nada de fogo, pra lá, né? Vai pra cá limpar e traz a bolinha pra cá pro ar. Só leva a bolinha, Luizinho. Você atira em qual, Mish? Na mesma? Não, eu... É dois de vácuo que ele atira lá? É. Ah, tá. Dois de vácuo. Lá a gente combina na hora. Eu vou atirar no ar. Tá, beleza. Eu vou pegar a minha e já tô indo. Arpia, gente, arpia. É que elas vão nascendo de novo, porque eu dei especial lá pertinho dela. Não, mas é que elas vão nascendo. Quando carregar aí, traz. Eu vou. Tô esperando dar uma olhada. Ô, Barbato, eu vou atirar em cima, você tira na esquerda. Tá, beleza. Tô pronto. Tá pronto. Nossa, mano. Então vai, respeita o Luiz aí. 3, 2, 1, atira nas bolinhas. Aê. Tem de alguém? Não. Tira, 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 vai. Dá com o foguete. Acabou. Ai, meu Deus. Tem vida aqui. Não pude morrer antes. O jeito é que fecha o mundo, né? Meu, tem que sair do meio, mano. Tá bem no meio do coisa dele, o cara. É, mano. Eu tô atrás da pedra aqui, eu não tô morrendo não, mano. Ô, Barbato, olha uma coisa aí, Barbato. Parece que o dano vai ser lá no nosso totem, mano. Ah, não, só aparece, só. Só aparece. Esquerda. Explodiu, pronto, oh. Na cabeça do boss, na cabeça do boss. Na cabeça do boss. Nossa, errei duas da grupo. Ah, vou morrer. Peguei essa aqui, mas eu vou prestar atenção pra ver onde já. O dano é no ar, é no vácuo. Tu precisa de dois de vácuo e um de fogo. Tá,
Eu vou botar lá a bolinha então. Tô chegando com mais uma. Vou colocar uma bolinha de fogo aqui. Você especialmente? Tá cheio já. Entendi. Só vou colocar mais uma aqui. Quem tem especial hoje tem muito inimigo aqui, cara. Tem demais. Você colocou de fogo aí, Luizinho? Ou não? Não, eu não peguei não. Eu vou levar, vou levar. Tem uma de arco aqui, eu vou levar ela pra lá. Não, mas já tá cheio aqui, cara. Nossa, dois mil, tá, no chão. Eu tô esperando de pouquinho cheio. Ô, galera, tá, carregou as duas de vácuo. O pessoal de vácuo pega que eu vou botar uma bolinha ali. Não, eu não vou, eu não vou pegar ainda não, porque eu tô esperando o cara de pouco chegar, mano. Tem bicho aqui, ó. Olha o que tem bicho aqui, ó. Vai matar a gente. Pega. Peguei. Peguei. Vou tirar no da esquerda, Barbato. Você tira no da direita. Tá, vai. 3, 2, 1, vai. Nossa, falou que eu tava chegando ainda, mano. É de fogo. Vai. Boa, eu garoto. Falei, eu falei que eu tava chegando ainda. Oi. Tá bom, galera. Tá bom. Esconde. Tem vida no chão aqui, ó. Quem tiver especial, limpa, porque depois eles vão matar quem voltar pra cá, hein? Aí, galera. Só limpar agora, de boa, tá? Eu acho que a gente tá fazendo errado. É nas costas. Galera, aquela bola de fogo e aquela de arco ali tem. É, eu tô achando que tá, a gente tá fazendo errado. Vambora. Nas costas do boss, hein? Vambora, hein, galera. Esquerda ali do boss, a esquerdinha ali, ó. Eu tô lendo lá já, atira, gente. Ah, não consegui o som. Mas joguei granada também, gente. Eu joguei granada, joguei. Aí tive que filmar, não tinha coração, não dá. Você tá assistindo aí, Mike? Tá assistindo? Ó, o Adilson tá falando que pelo que ele tá vendo pela minha live aqui, é a culpa é do Luizinho. Isso é lixo, né, meu? Pode falar que ele tá escutando, o Luizinho. Sua fama te procede, Luiz. Tá, é eu tô na parte. Eu tô na parte, mano. É só clicar aí, a transmissão tá aí. Ah, tá pelo YouTube. É Twitch. Pode pegar? Tá. É Nations 420. Não pega ainda não, espera aí, gente. Tá. Deixa eu pegar. Eita, pô. Vou pegar, agora posso pegar. Vácuo tem, arco tem. Tem mais alguma de arco? Aquele lado aí. Qual que é as bolinhas? Que tem que levar o dano vai ser no vácuo, precisa uma de cada. Pronto, falei. Eu já botei aqui. Eu vou ir pra lá, você fica esperando eu carregar aí. Eu vou levando lá, Luizinho. Eu vou pra lá, você fica aí? Fica, eu pego o do sol aqui. Então tá, eu vou encher aqui mais vácuo então. Falta um problema, galera. Eu não tenho super, né? Eu tenho, eu já soltei, ó, gerei um monte de orbe. Eu já tô indo pra aí, hein? Quando o de arco chegar, avisa, beleza? O de arco de fogo, né? Chegou? O fogo tá chegando.
Tá. Peguei, deixa eu pegar esses orbs aqui. Aí já tem pouco já. Tem mais água lá embaixo. Cheguei já. Beleza. Tô pronto. Bora. Então vai. 3, 2, 1, vai. Cabeça. Ó, tá sobrando duas no vaca aqui, ó. Pode pegar a caveira e tirar no boss. Já peguei uma já. Beleza. Alguém foi raptado? Não, né? Esconde atrás da parede, esconde atrás da parede, tá vendo foguete, tá vendo foguete. Nossa, fui dar pra voltar nos bagulho, tava tudo aqui em cima. Salvei, mas... Ai, boa. Rapaz, mas será que tá assim por causa desse dano, mano? Ei, mano, isso aí já fica bulado, olha lá, cara, eu vou usar, mano. Licença. Pô, peraí, gente, eu acho que eu já sei o que tem que fazer, mano. Será que eu tenho que empurrar aquela bolinha sobrando ali, ó? Não, eu já sei o que tem que fazer. A próxima a gente vai fazer diferente, mano. Acho que eu já entendi a mecânica dessa porra, mano. Não dá pra falar mesmo, mano, qual que é. É o seguinte, sabe o que acontece? A gente vai colocar duas relíquias de fogo, duas de arco e duas de vácuo, toda hora, beleza? Beleza. Vamos lá. Ah, mano, caindo. Eu já expliquei. Vamos lá. Isso não, na cabeça do boss. E eu volto e pego a relíquia, todo mundo. Já tem uma de arco aí já, ó. Já tem uma de arco aí, cadê você? Pega uma. O dano é aqui no arco, é no vácuo de novo. Duas de fogo e uma de vácuo. Ó, peguei uma de fogo aqui já. Não. Tem que trazer outra de fogo aí. Eu vou botar. Pode tratar, pô. Pode tratar, pô. Já pegou já? Já. Nossa, mano. Mas de vácuo, tá de vácuo aqui já tem três cozinhando já. Olha o que tem de arpinha, ajuda a tirar. Aqui não tem jeito, vou lá olhar a cabeça aqui e fudeu. Tá pegando as bolinhas, Luizinho? Eu tô com super cheio já. Essa bolinha é papai aqui. Acabar o seu e jogo meu. Tá pronto, irmão. Se combinar o fogo, quem vai atirar, hein? Pode ir embora, Jupi. Pega essa aí e já leva, porque eu tô com especial, qualquer coisa. Aí, tá pronto as duas. Embora. Então vambora, deixa de jeito. Só tô falando aí, hein? O fogo tá chegando, as duas. Tá, combina onde vocês vão tirar depois. Peraí, é onde que é o fogo, tô vendo? Vai, um lá pra direita. Vai pegar da direita, né? Beleza. Pega da direita. Então vai, contagem. 3, 2, 1, vai. Tá sobrando duas de vaca, atira. Atira. Guardar onde vai. Me pegou, mano. Ah, tira ele. Cuidado que havia um tombinho. Bombinha, vaza. Aqui é quase um corpo de salgadão, mas acabou me deixando de tudo. Acabou. Beleza. Eu já tô pegando a relíquia pra cozinhar aqui no vácuo. Já vou deixar pronto, mano. Eu já tô cozinhando uma já. Nas costas, hein, pessoal.
da puta virou pra cá lá, meu irmão? Na esquerda ali agora, esquerda. Boa, galera, isso. Nossa, tem que ir lá pra frente pra tirar na cabeça agora, hein? Aqui mesmo, em qualquer lugar. No fogo, dois de vato e um de arco. Beleza. No fogo, dois de vato e um de arco. Tem dois aqui, né? Você tá aqui, Luizinho? Isso. Não, não peguei. Não, você tá aqui, eu tô perguntando. Tô aqui, mano. Dois de vato e um de arco. E é no de fogo. Peraí que eu já tô chegando aí, ô. Léo, tô indo já, entra lá. É que tem um pronto, né? É um super. Ah, mano, você não pegou, velho? Eu não peguei. Ah, mano, eu já deixei a minha pronta, mano. Ah, então vou pegar. Pega uma relíquia sobrando aí, manda e traz pro faca aqui rápido. Você sempre pega, eu falei, pensei que você já tava trazendo. Não, não, mano. Já tinha pegado a minha já. Eu já deixei pronta, na verdade. Vambora, gente. Ah, você já tá aqui já. Já tô pegando a de vaca, já tô levando. Já se posiciona lá e sempre me fala onde você vai atirar. Tá. Olha o Minotauro aí. Ele atira no de cima, pode vir. O vácuo chegou. Ele vai faltar ele. Pronto, então. Não, espera aí, que o Barbata aí. Tá chegando. Calma aí. Já peguei aqui. Ah, vem embora. O Minotauro aqui, gente. Se pegar, já conta, viu, Barbata? Pegada aí da direita. Barbato, você vai. Assim. Barbato, atira no da direita que eu vou atirar em cima. 3, 2, 1, vai. Cabeça do boss, mano. Pega a relíquia que tá sobrando aí e atira no boss, mano. Ai, me pegou. Atira aqui. Já foi. Nossa, mano. Não é com as bombinhas. Aí, pô. Boa. Vou soltar o super aqui pra limpar. Cuidado aí. Eu não posso reviver, mano. Tô sem revive. Já reviveu, já. E agora? Não vai tirar onde nele? Cabeça. Cabeça? Cabeça. Vai de cima. Isso, em cima, já tô atirando. Quebrou. Do outro lado. Agora é onde? Do lado. Ah, tá do outro lado. Do lado contrário mesmo. Né? Nossa, atira! Nossa, eu acho que já tem que se ter. Os outros três já tem que correr pro outro lado. Não, a gente não quebrava aquela vida. É o esquema a gente quebrar esse primeiro. Olha então. O tanto de dano que eu tirei dele, velho. Eu e o Suel ali. Eu errei o último tiro de pistoleiro aí, velho. É, Luiz, tranquilo. Mira de um topo. Ô Jocô de Luizinho, vocês não esquecem de pegar o bagulho que tiver sobrando no fogo, tá? Não, eu sempre pego quando tá sobrando, mas. Ah, tá. Eu tinha. Tava sobrando lá, eu peguei, mano. Eu ia pegar. Entende? Aham.
De boa. É que eu pego. Nós arrancou dois terços do boss, mano. A gente consegue matar, mano. Mas melhorou, hein? É, galera, o outro grupo que eu perguntei, que eu entrei na parte. Aí, vamos aí. Eles falaram que é bazuca, cara. Eu não tô vendo quase bazuca nenhum aí. A bazuca tem que ser lá fora. A primeiro tiro. É 140 mil tiro. O dano eu acho que vai ser no arco, hein? Dano no arco. Peraí, calma aí. Uma de cada, o resto cai. Aonde que é? O dano é no arco. O dano é no arco. Tá bom. Eu vou levar pode ir pra lá limpar. Tá, eu tô levando uma bolinha a mais aí. Barbato, já leva essa daí lá pro arco. Boa, mano. Tô levando a de fogo, hein? A minha de vácuo já tá pronta, já tô indo. Deixa eu pegar. E aí, galera, vocês já estão posicionados? Eu já cheguei. Não, pera, vem pra cá. Deu já. 3, tá todo mundo pronto, né? 3, 2, 1, vai. Vai. Olha o fone. Tira nele que eu vou limpar. Vou soltar o super pra limpar também. É o Jocudo, mano. Você não tem outro fone, Jocudo? Isso, mano. Certinho, mano. Já põe o bagulho pra cozinhar. Pendurada ali. Por que que ela fica ali? Tira na esquerda, deixa na esquerda. Outro, gente. Faltou no outro, hein? Eu vacilei, deixa eu ver onde veio quase nada. É. Faltou aquele primeiro lá que pareceu que quebrou mesmo, né? Acho que deu um pulo na mão. Sim, Nenê, você reparou que ficou uma bolinha parada? Ela é normal aquela bolinha ficar parada lá? Não é normal, então, igual eu falei, mano. Eu tô achando porque toda vez ele vira pra aquele buraco. Eu tô achando que aquela bolinha e aquele tempo que ele fica ali é pra você jogar aquela bolinha e pra dar o dano ali na outra metade daquele negócio, hein? Mas ele ficou com o escudo, né? Ah, peraí. Agora eu entendi. Sabe por que que tá ficando aquele ali, o Barbato? É o seguinte, quando junta as três bolinhas, ele tira o escudo, correto? Certo. Uhum. Então tá, ele tá sem escudo, né? Então sobrou dois bagulho pra atirar. Se a gente atirar neles e se juntar, eu acho que vai arrecar bastante vida do boss, mano. Tá ligado? Uhum. Porque as três, ela arranca o escudo. As três arrancam o escudo, correto? Achando... Ah, os caras já é pegam o bagulho, aí. Mano, nem... Vai, pega e já... Um de cada, então coloca dois em cada um. Já coloquei um de vácuo aqui. Não, mas aí o resto. Eu vou pegar do outro lado, né? Vou pegar do outro lado. Tá, pega lá o outro lá. Porque eu tô achando que aquela bolinha serve pra você arrancar o dano forte dele. Barbato, faz o seguinte, mano. É, mas
Barbato, você coloca. Você fica com a. Você fica com a relíquia na mão o tempo inteiro, entendeu? Beleza. Barbato, pode pegar aquela ali e vai, mano. Deixa que eu fico aqui. Vai lá. Pega que tá pronto e vai. O dano é no solar, né? É, o que os caras do solar não falam, né, mano? Que é lá. Tem que ficar adivinhando. Ó, vou pegar aqui e já vou pra lá. Tá ok. Tá sobrando uma relíquia aqui, ó. Ó, no fogo da direita aqui, ó. Fogo direita tem uma relíquia sobrando. Você que atira, beleza, gente? Eu vou ficar com a outra. Tá. Vai, gente, limpa as arpias aí. Vocês estão prontos, galera? Vai, galera. Não, não vai. Falar. 3, 2, 1, vai. Segura a relíquia, viu, Arthur? Beleza. Olha os foguetes. Nossa, tá horrível o fone do jogo, tudo bem. Tá horrível. Tem algum suco aí? Bolinha de fogo, vai ser fogo, atira pra de fogo. Não tem mais nenhuma de fogo aqui, Bora, galera, esquerda. Aqui, galera. Direita aqui estunamos, esquerda do boss estunamos. Vamos esperar o jogo do homofone dele, velho. Isso não dá pra fazer, não. Se eu fui pular ali, eu topei de cara Ô, Nix. Ô, Barbato, você entendeu o meu raciocínio, né? Então, eu entendi. Só que o que acontece? Tinha que ter mais uma de fogo ali, a gente empurrava aquela de fogo pra dentro. Isso. Só que os caras de fogo ali não dá, mano. Eu não tô nem escutando a voz do Luizinho abrir a boca pra falar nada, velho. Empurrar mais uma onde? Aí fica complicado. Aí fica complicado, Luizinho. Porque o dano era no seu lá e você não falou nada, mano. Aí fica complicado, velho. Nós fica adivinhando onde é que tem que, onde é que é o dano, velho. Tem que falar, mano. Pô, falar uma coisa pra vocês, mano. O bagulho é muito simples, cara. É muito simples. É só ter comunicação, mano. É muito simples, velho. Vou falar. Nossa, eu vou dar mute no Jocudo. Quando ele arrumar o fone, vocês avisam. Jocudo, nossa, eu tô ruim pro fone dele. Pode falar, Mike. Isso. Isso, aparece de novo. Né? É que assim, Mike, ó. É, no meu ponto de raciocínio é o seguinte, mano. É, a gente. Parece, né? Por exemplo, a gente atira pra arrancar o escudo do boss, correto? Uhum. Aí fica sobrando dois elementares. Fica, por exemplo, um vácuo em fogo, não é? Isso. Passa pra três. Não. Eu tô enxergando só dois. Só dois. Ah,
começar a soltar. Depois aparece mesmo mais dano elemental. Não, vai aparecer duas só. É só duas. Eu vi duas. Então, o que eu tô falando com o pessoal, Mike, é o seguinte, ó. Por exemplo, se apareceu uma de cada elemento, o que acontece? É, cada um coloca duas em cada uma. Por exemplo, dois de vácuo, dois de fogo e dois de arco. Entendeu? Aí a gente atira no boss com a arma. Aí os elementares que sobrar, a gente atira na casa bolinha que tá sobrando por último, pra ver o que que dá. É isso aí, cara. Tu tem falando desde então, que a gente começou a jogar. Isso que eu tô tentando falar com o pessoal, mas o pessoal não sei, mano. Não tá entendendo. Vou tentar fazer uma dessas. Tem. Não é aleatório mesmo, não. É por isso que, sabe, que a gente. Eu vou te falar, sabe por que a gente tá. Você quer saber por que a gente tá tendo que stunar ele? Porque a gente não tá dando aquele dano. Porque a gente não tá dando dano último. Porque a gente isso. Não tá dando dano com o elemental. Porque, ô, mano, eu dou minha bunda, mano. Se, eu dou minha bunda não se não é isso, que, mano. Não vai ter os três. Não vai ter que stunar. Então, eu dou minha bunda, mano. Se eu primeiro. O primeiro estunamento que a gente dá nele tira o escudo e o segundo é pra tirar dano dele, velho. Tenho certeza que viu? É isso. Viu? Ô, Nencio, e eu vou falar outra coisa pra você. Você tá vendo aquela barrinha lá de força lá que acontece lá? Cada um terço daquele vai ser assim, metade a gente tira atirando logo que o escudo quebra, e a outra metade é aquele elemental que vai entrar e dar um dano nele. Uhum. As e ele não vai precisar ser estunado, então, vai começar automaticamente ali. Então, as caveirinhas, na verdade, não é nem pra tirar na cabeça do boss, mano. É pra tirar nos bagulho que tá sobrando por último. Vamos tentar botar duas. O Jocudo falou que o fone dele tá zoado, mandou seguir a raid aqui com alguém. Entra aí, Entra aí, Mike. Entendeu? Vamos tentar botar duas de cada pra ver se a gente vai. Não. É o seguinte, só vai colocar duas de cada. Quem tá falando? Suel. Ô Suel, vamos colocar duas de cada. Se aparecer um elemento de cada pra gente tirar dano no boss. Tá. Você entendeu, né? Agora, por exemplo, se for vácuo e duas de fogo, a gente vai colocar três de fogo, né? Três de fogo. Uma de vácuo e uma de arco. Aí, tipo assim, eu vou ficar responsável pela segunda bolinha, pela segunda rodada, Léo. Você tá com a primeira? Tá eu e Léo aqui. O Léo tá fazendo aqui, mano. Nossa. Léo tá pegando a primeira bolinha, que aí tá ficando responsável. A segunda deixa eu, Léo. Alguém saiu aí já e tá olhando. O Mike tá dando join. Ô Mike, você vai ficar junto com o Luizinho, tá? Você vai ser responsável pelo fogo. Ô Luizinho, abre a boca pra falar, arrombado. Agora, se eu tivesse aqui, eu não calava a hora nenhuma. Ô, Léo. Oi. Ô, Léo. Não, não, faz assim, ó. Essa daqui vai ser teste. Não, não se mata não, mano. Essa aqui vai ser teste, mano. Não, vamos se matar. Caralho, se matam, não, se matam. Mano, vamos fazer o teste, se é isso mesmo. Mata, mano. Beleza, mano. Beleza. Vamos beleza, matar entendi. Aqui nessa porra que ninguém tá ouvindo nesse caralho, velho. Ou mesmo que não apareça uma de cada, quando for aparecer, não aparece repetido assim não, velho. Como é que vai aparecer uma bolinha sem que não tem?
Eu vi uma vez que tava de arco lá e uma de vaca. Eu reparei isso. Então vou fazer o seguinte, não usa caveirinha pra atirar no boss, mano, ok? Não usa. Tá. Não usa. Não pega o bagulho ainda, mano, vamos pegar todo mundo junto, beleza? Não, combina com o Luizinho e coloca a caveirinha de call aí, mano. Já combina logo. Eu vou pegar isso aqui, Michael. Pegar tá vocês falar aí, então vai, ó. 3, 2, 1, primeiro fala onde é que tem, onde é que é o lugar que a gente vai dar dano, tá? Cheguei, bora. O dano. Tá. É isso. E é. Duas de vaca e uma de fogo. Tá, então alguém traz uma mais de vaca pra cá. E o Barbato já colocou aqui. Pode ir pra lá limpar, Mike, com ele. Não. Aqui era duas. Traz mais uma. Vem, Mike. Traz mais uma, Mike. Deixa que eu boto de lá, de vá, de arco. Traz pra lá, ô. Eu vou botar uma de arco lá. Não, já botaram, né? Vou botar uma lá. Tô levando a de fogo. Barbato, já tá pronto. Pode ir, Barbato. É. Pega a minha que tá pronta ali, vai. Vai ficar sobrando uma aí, né? Pra gente deixar ali. Foi. Beleza. Tem que botar um ali. Botou duas no ar. Vai, galera. Tá todo mundo pronto? Pera que a gente tá chegando ainda. Calma aí. Vem pra bateria. Eu vou atirar na da direita, hein? Da esquerda, peraí. Desculpa. Peraí, tô chegando. Beleza, tão pronto? Uhum. Salva o Mike aí. Então vai, galera. 3, 2, 1, atira. Tira esse filho, mano. Nossa, mano. Presta atenção na bolinha agora. Ó, arco e fogo. Arco e fogo. Atira lá. Arco e fogo. Arco aí, e fogo, caveirinha. Pera aí, deixa chegar. Tem que ter ao mesmo tempo. Combina. Arco e fogo. Pode. Ó. Eu também tô com arco. Cadê o de fogo? Pega não tem nenhum de fogo pronto, velho. Eu botei lá, cara. Quem tem? Ah, velho. Vou estourar o de arco então. Ah, estoura, vai, de arco. Fazer o quê? Estoura uma, pelo menos. Olha, ele tá sem escudo nenhum. Ah, já era. Não, vamos continuar, continua. Continua. Ele tá zoadão, ó. Mal pistoleiro, mano. Eu tinha deixado uma de fogo sobrando lá. Alguém pegou, lembra que eu botei? Ficou três de fogo? Realmente pegaram três lá. Então, peraí. Eu acho que aconteceu foi o seguinte, mano. Fizeram duas de arco, três de vácuo e uma de fogo só. Uma de fogo só. É, vamos falar aí pra ter sobrando. Você viu que ele arrancou outro escudo dele, você viu, Barbato? Ele tem dois escudos. Ele tem dois escudos. Ele vai tomar o dano sozinho. Ou ele vai tomar o dano ou ele vai abrir pra gente dar o resto do dano, entendeu? Uhum. Todo mundo pronto? Pronto. Vai. 3, 2, 1, pega a relíquia. O dano é aonde?
O dano é no vácuo. Dois de vácuo e um de água. Eu vou pegar uma ali. Faz um de fogo aí, Mike. Faz só um de fogo e vem pra cá. Eu fiz. Vamos fazer dois. Vamos fazer dois aqui então. Vamos. Não, dois não. Um só, né? Não. Vem todo mundo pro vácuo aqui, hein? Tem arco aí? É um de arco também? Né? Tem. Um de arco e dois de vácuo. Léo, fiquei esperando aí pra pegar um de arco. Já tem. Tem um que tá faltando aí. Tem que fazer onde tá faltando. Nossa, tem dois no arco já. Mike, solar, aqui tá um, sobrando, traz mais um pro vácuo. Traz mais um pro vácuo. Tá, não, tem. Fez uma solar já? Tem que fazer uma solar. Nossa, mano. Morri aqui. O bicho me cercaram aqui. Peraí que eu vou tentar te salvar. Deixa eu tocar o velho. Mas você vai pegar a bolinha, cara. Deixa que eu vou. Vai lá pegar a bolinha. Tô chegando já. Aí aqui, viu? Não, mas é. Você não pega a bolinha agora não, ô. Já. Yeah. Tão pronto? Não tava saindo isso pra ninguém. Pera aí, tô chegando. Barbato, eu vou atirar no meio. Você atira no lado direito. Tá. Tá bom. Então pronto, o de arco já chegou? Chegou. Vai, 3, 2, 1, vai. Uma de vaca. Já peguei. Eu tô com a de vaca aqui. Tá de boa, vamos lá. Vamos no bracinho esquerdo dele, galera. Uma coisa. Tô muito rápido agora. Alguma coisa aconteceu de errado. Vou pra outro. Não, outro rápido. Vai no buraco. Granada, tudo muito. Oh, não, boa. Alguém me revive. 12 segundos. Vou tentar chegar lá. Então, Mike, eu acho que quando entrar os dois elemental ali, ele vai tomar mais dano, entendeu? Três de vácuo, galera. Três de vácuo. Beleza. Tô pondo um de fogo aqui, hein? Ah. Já pegou seu de vácuo, Barbato? Bota um aí que peguei. Eu levo lá. Logo. Agora. Já tem três de vácuo aí? Pode ir, Cléo. Pega. Tem. Dá eu embora, acho que Cléo. Tem. Lá pro vácuo, Cléo. Bora, Léo. Vamos todo mundo pra lá. O dano é na onde? No vácuo? É, eu vou pegar as relíquias. O dano vai ser aonde? O dano no é no vácuo. Eu vou pegar o vácuo não, no arco, né? Pega outro. Não, não, eu vou pegar o dano. Vai aí, galera. Vai lá pro arco lá, ó. Ô, mano, o pessoal do arco aqui. Aí comeu mosca, mano. O dano era aqui, velho. Não, é. O dano foi pra... Era aqui, mas foi pra lá mesmo. Bom, eu já cheguei aqui, mano. Aqui. Beleza. Peraí, deixa eu chegar. Tá, deixa não, tô... essa da esquerda pra mim. Pega tá. Da... Meu, tem muita gente aqui, mano. Atira na arpia quem tá sem relíquia, mano. Atira na arpia quem tá sem relíquia. Barbato, eu vou atirar no da direita, tá? Você atira no meio. Vou atirar na esquerda. Tá, eu tô na esquerda. Peraí, tô na esquerda. Dois, não, não, mano. Vai tirar dois no mesmo lugar. Pelo amor de Deus, mano. Eu falei ainda, velho. Já corrigi, já vi já. Vai.
Eu avisei que eu tô na esquerda, caralho. O que eu vou fazer? Ah, fui preso, pega. Vou limpar, atira nele aí. Esconde. Eu deixei uma no... Ah, não dá não. Não dá pra fazer assim não, Mike. É zoado. É. Aí ainda fala, eu tinha ido pegar, mas ele falou que ia pegar, deixou. É. Ô, gente, não, tá lembrando a foto agora, hein? Eu tô com a relíquia aqui pra dar dano. Eu tô com a relíquia pra dar dano. Pega uma relíquia no arco aí. Pega uma relíquia no arco aí. Pula. Na costa. Eu tô tirando com a relíquia, mano, nas costas dele. Sabe o que eu percebi também? Que quando a gente morre, aumenta o número de bolinha. Aquelas bolinhas que ficam disponíveis pra gente atirar no boss. Pera aí, mano. Tem mais uma coisinha aqui. Agora posso falar uma coisa? Você acha que a gente precisa atirar todas elas? Tem uma coisinha aqui também, mano. É... Tá ligado? Quando a gente tá atirando bola, a gente fica com aquele escudo, né? Protetor, correto? Sim. Beleza. Quando ele some, Mike, já aparece as relíquias ao mesmo tempo. Um em cada ponta aparece. Não sei se vocês perceberam. É. Então, tipo assim, quando sair aquele escudo que a gente tira dano no boss, mano... É, cada um pega sua relíquia e já deixa postado aqui no bagulho aqui, ó. No. Pra queimar. Pra fazer a queimação. Aí, mano, a gente pega essa relíquia, mano, e usa pra tirar. Pra estonar o boss, mano. O bagulho tira dano pra caralho, velho. É, o que tem que a gente tem que. Não pode usar essa relíquia pra. Isso aí vai ser futuramente, eles vão disponibilizar pra um. Pro desafio, né? Com certeza vai ser. Sem desafio não tá valendo de nada. E só tirar o escudo dele não vale nada pra nós. A gente tem que dar dano com essa relíquia lá nele mesmo. Vai reparar aí. Que quando a gente atira com ela, dá bem mais dano. Ô, Suel, a gente pode fazer igual a gente tava fazendo antes, mano. Pega a relíquia mesmo e atira na cabeça dele tudo. É. Vamos fazer assim mesmo, a gente arrancou mais da metade da vida dele, mas ficou só uma barrinha. Porque isso aí vai ser. Porque eu acho que vai ter que ser 4 ou 5 rodadas mesmo, entendeu? Acho que tem a 5 ainda, a quinta ainda, né? Eu prep, acho que não tem. Eu vou falar um negócio pra vocês. Se tivesse dois catadores aqui com. O periquito aqui, mas o funar dele toda hora fácil, mano. Não tem dois caçadores, né? Eu vou lá pegar meu caçador. Vou testar. E outra coisa, quebra-gelo é melhor, viu, gente? E dano acumula. Sei não, né? Não
isso aí vai ser um. Vai ser uma. Não pode crer, vai ser a. Como eu vou falar? Um desafio, né? Tal, uma pergunta. Aí ele já deixa. Lembra no Axe que ficava disponibilizado pra. Eu tô de coração gelado. Eu também tô. Tem que tá. Eu tô de coração automático. Tem que ser todo mundo com coração gelado. Não adianta fazer automático, não adianta nem depor. É que ali é muito longo. É que ali. Oi? Eu também tô de cão de mão. Pegar no passado. Uhum. É, geralmente, cara, bota, enche aonde for o dano, né? E onde for o dano tem que ter 3. Não, pra dar dano no boss, que a gente vai estar tá lá. Então bota sempre 3 na onde for o dano. E outra onde for pra poder. Uhum, você não já tá ligado. Então, meu nome é Paulinho Alina. Sou teu. E meu nome é Pedrinho. Oh, louco. Então, eu queria que essa pare, sabe? Pra ver o jogo de vocês. Então, o que você tem que jogar comigo, hein? Que porra é essa? Revive ele aí. Deixa eu passar uma arminha aqui. Ok. Como assim limpo, mano? Que eles conseguem limpar melhor. Então. Não, porque aqui na verdade é assim, mano. Quem não tá segurando a relíquia tem que limpar, mano. Quem tá com a relíquia não pode soltar a relíquia. Tem que ficar esperando pra poder tirar. É, ué. Agora é foda o cara que não segura a relíquia não limpa. Aí quebra as pernas. Que um vai estar usando o super embaixo, limpando embaixo. Os outros limpam aqui. E os outros três atiram e limpa. Isso. É muito raro. É, eu tava fazendo cedo, tipo, a gente tava stunando ele muito rápido. A gente só não tava conseguindo stunar, mas aí aqui a gente. Tipo assim, os três que tava pegando a relíquia certo. Não, mas tu não é. Ó, o caçador já chegou aí, vambora fazer.
Beleza. Ah, eu tô aqui, tô esperando. Cadê o Léo? O Léo tá aí? Léo Balg? Ó, o Léo deve ter dormido, mano. É 5 horas da manhã, agora deu vida. Queria só dar uma testada aqui no caçador. O Léo tá dormindo, gente? Léo. É, acho que é melhor pra gente deixar pra mais tarde. Combinar esse time aí, entrar o quê? Umas 2 horas, sei lá, de noite. O Léo dormiu, mano. Já era. Chama outro. Cadê aquele pessoal lá, o Ney? Chama o Hélio. Bora, Léo, bora, Léo, bora, Léo. Vamos tentar mais um aí, baby. Não, velho, vamos de manhã, eu não dou conta mais não. Isso aí é tudo aqui. É o Léo que tá falando? Ai, velho, vai nas costas, puta que pariu. Beleza, vai lá, mano, então. Tesoura, mano. Nossa, mas já é 5 horas. Ver. É, rapidinho. Bora, Léo. Manda, Léo. Vamos, pô, tô aqui, ué. Tô aqui, não, é aqui, né? No, ah, aqui, onde eu tô. Ó, vai, pode pegar a relíquia? Tá dando um pouco de dano. 3, 2, 1, peguei. Peguei. O dano é aqui, é do 2 de arco, 1 de fogo. 2 de vapo, 1 de fogo, desculpa. Tá. Eu botei um aqui já, ó, Luiz. Leva a outra pra lá, pra... Tô. Aqui é meio, tá queimando uma de fogo aqui. Ah, tem que trazer uma de vapo. Mas tem que trazer uma de vapo pra cá, né, Mike? Vem fazer aqui aí, ó. De fogo tá aqui, velho. Ó. Já tô aqui, ó. Então vai, Barbato. Vou pegar a minha aqui. Eu vou atirar em cima, você atira na direita. Peraí, peraí. Vai. Beleza. Tá pronto? Tô. 3, 2, 1, atira. Na primeira, mano. Você tá atirando em qual? É o duo solar, mano. Não tem problema não. Tem problema não. Eu já coloquei uma de vaca pra cozinhar aqui, ó.
Coloca aqui mesmo, Mike. Coloca aqui mesmo. Oh. Eu deixo queimando essa porra. Ô, Léo, atira na... Atira na... Qual que você vai atirar, Léo? Eu vou atirar na segunda. Você atira na primeira. Ah, eu vou atirar na da... Pode atirar. Não vou entrar lá na segunda. Nossa esquerda dele, gente. Atira na outra, eu vou atirar na outra. Já foi. Aí foi. Zero. Na hora que precisa, mano. Atira na cabeça dele, mano. Olha lá, mano. É. 68. Pegaram as relíquias aí? É duas de vaca e uma de arco. Tem uma de arco aqui já, ó. A de arco lá tem. Léo, pega. A de vaca já tá pronta. A de vaca já tá pronta, mano. Você traz ela? A de arco também. Vamos lá. Ah, tá. Cara, vocês não soube daqui, hein? Fazer a hora. Tá, pera aí, eu tô colocando aqui de vácuo pra cozinhar. Agora vai ser aonde? O dano é aonde? Desculpa, gente. Não, é só eu que vou ficar aqui, mano, no vácuo. Vaza daqui. Cozinhou, Mike. Já tô indo no... Vai, gente. Espera quatro. Chegar. Três. Vai. Cheguei. Aqui, ó. Cheguei. Vai. Acabou. Nossa, tomei o dano dele. Sai do meio, gente. Sai do meio. Ô, Mike, eu já vou cozinhar uma de vaca aqui. Já vou cozinhar uma de vaca. O dano vai ser onde? No de fogo? É, né? É. E o que é o dano aí? Tá na porta, hein, gente? Primeiro é mim, Léo. Atirou? Aí um lado já foi, do lado esquerdo. Aê, errando. Tirar de bagulho. Aí, foi. Bom. Tirando a cabeça dele, mano. Eu acho que o esquema era se preparar, viu? O dano é muito pequeno. Tá. Ah. Se prepara, limpa o lugar, todo mundo chega, limpa. Eu tô limpando o vácuo aqui, o meu vácuo. Pega a relíquia aí, mano. Beleza. Pega a relíquia. Vou pegar. Agora é na cabeça. Tem que subir lá em cima, bem em cima, lá pra dar o dano na cabeça dele. É uma de arco. Ei, é uma de arco, uma de vácuo e. Uma só lá. Uma de cada. Uma de cada. Dano no vácuo. Aqui não tem. Dano no vácuo. Pra pegar.
Todo mundo pra cá, hein? Todo mundo pra cá. Já, eu vou matar lá. Tem vida no chão. Solto especial. Ai, tem um especial. Olha, joga um especial aí, galera. Ó, tô indo pra lá, hein? Me peço um pronto. Bicho aqui também. Espera o episódio aqui. Tem um pacote coisa aí, galera. Chega mais assim. Tá pronto? Pronto. 3, 2, 1, vai. Tem duas relíquias sobrando. Pega e atira na cabeça do boss. Sai do meio, galera. Mano, sai do meio, mano. Todo mundo nas costas do boss, hein? Nem esquece. Deixa que eu revivo o Mike mano, aqui. Vila é firme, galera. Vai fora. Nossa. Ah, mano, eu não tenho mais revive, velho. Eu também não tenho. Vê ali. Todo mundo fecha pra ver se tem. Ninguém tem revive. Já era. Gente. É, mano. Fica aqui no tomando dano. Oi? Não, tinha três relíquias na Divaco agora. Já tá essa hora, mano. Faz isso logo. Já tá entrosado aqui, todo mundo. Vambora. Fazer isso logo. Peguei também. Não peguei, tô zoando. Peguei. Ai, eu peguei mesmo. Eu peguei. Que falou, pegou. Aonde é o dano? Um solar. Aqui onde? Não é aqui que você fala, Max. Você tem que falar é, solar, caralho. Peguei um aqui já com isso pra queimar. Olha isso, tá indo lá pro fogo, hein? Tá. Ô, mano, por que você não pegou a relíquia aqui na direita, Barbato? Pra queimar, mano. Não é esse aí vazado, velho. Mas eu ia pegar aqui, ó. Que o menino pegou ali, ó. Não, mano, você vai pegar sempre a sua relíquia, mano. Não pode esquecer, mano. É, tinha que trazer mais uma pro sol aqui. Ó, a minha aqui. Foi. Ó, tem uma relíquia na direita sobrando, que é a do Barbato. Já era, vai fazer só com 5 caveirinhas, mano. Vá. Baco chegou, tô pronto. Pronto. Esconde atrás da pedra aí, esconde atrás da pedra. Lá vem. Ih, foi preso. Tira aí. Sai do meio, gente. Sai do meio, vai, vem coisa. Eu já tô pegando a relíquia pra queimar de vácuo. Bom, a minha de vácuo já tá queimando aqui. Tô esquentando ela já. Vou botar uma lima no vácuo.
que eu já tô perto. No arco, no arco não tem nenhuma, mano. Eu vou colocar lá no arco. Sumiu a relíquia, aí, sumiu a relíquia. Agora vai tirar onde? Em cima, né? Cabeça. Cabeça. Vai nas patas, tá certo. É na pata? Aqui já foi, vamos pra outra. Vem que eu tô atirando aqui, mano. Boa. Ô, Barbato, eu já vou limpar aqui a área do vácuo. Ah, você vai? Então vai você. Já aproveita, ô, Barbato, pega sua relíquia lá, mano. Ah, não, já tem duas no vácuo. Já tem duas no vácuo, não precisa. Tá. Aonde é? Não tem nenhum aqui, não. O dano vai ser aonde? Tem que esperar. Tá. Barbato, pega de vácuo e já vai. Vou pegar essa aqui. Eu vou pegar essa aqui e vou lá. Vamos pra lá, Léo. Vamos pra lá, Léo. Não vai ter, não. Bora, vamos pegar essa aqui. Mas aí eu não vou poder levar a outra. Pegou? Deixa, coloca ela aí pra queimar e vamos levar essas duas. Isso. Vai, leva essa daí. Boa. Oi. Boa. Bora. Certinho, mano. Ela fez certinho agora, velho. Não, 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 desse lado aqui não tinha, mano. Não é que não tinha, não, alguém não pegou. Ó, precisa de duas de fogo, velho. Só andar aqui, gente, ali um ali, ó. Vamos caçar aí pra botar. Pegou duas aqui, ó. Ah, é tem duas de fogo? Fogo. É. Não, tem uma lá. Ó, vai, coloquei um, ó. Tá faltando uma. Tô pegando aqui já. Peguei. Acho que a gente vai ter que stun, né? Tem duas agora. Botei, ué. Tem duas. Atira nas arpias aí, mano. Quem tá não tá atirando nada, mano. Aí, galera, tenta que vai agora. Tenta pra ver. Bora dar. Carregar total pra ver. Aí, carregou uma de fogo. Espera carregar outra, galera, espera carregar outra. Pega pra grande de carregar. Tá fazendo coleção de super aí, mano. Aí vai. 3, 2, 1, vai. Boa. Você na cabeça dele. Tô parado lá. Tá vendo? Vamos tirar. Aí, ô Mike, aí é você e o Luizinho, mano. O fogo aqui é vocês dois que tem que prestar atenção, mano. Mas desse lado, mano, aqui não tinha, ô Nation. Do lado que eu tava aqui não tinha, o cara pegou e colocou lá. Por isso que tem que escutar, pessoal. O cara falou duas de fogo, já tem que pegar duas de fogo e vir trazer aqui, ó. Não pega aí e coloca lá, não. Não vira bagunça. É, olha. Vamos lá estudar ele. As costas dele, hein. Tô atirando na direita, hein? Nas costas. Não vai dar, eu vou morrer. Vai dar pra me atirar. Não tem sobra. Não dá, não. Não dá pra munição, galera. É, não dá, não, porque não tinha ordem. Nossa, velho, tem mais 5 aí, ó. O pistoleiro tá usando os tiros no do boy. Dá prioridade, pessoal, pra onde que tem que pegar. É só fazer ninguém isso tá e não vai errar super, nenhum. Ninguém tá usando super. Ah, bom, agora a gente vai dar uma prestar atenção. Não pega já e coloca no lugar lá, não. Espera os caras falar onde que tem que pegar, pra colocar, pra depois você pegar e colocar lá e levar depois. Um a mais. Pode isso não vai virar tudo de novo. Nossa.
O de vaca aqui sou eu, Nations. O Léo é o de arco. Sou eu no ar. Se for, agora sim, se for dois de vácuo, se for dois de vácuo, eu e o Barbato vai pegar. Bora. É, tô preparado pra pegar. Peguei, Léo. Não bota não, deixa que eu peguei. Peguei aqui também. Já botei aqui já. Ó, uma de arco e duas de vácuo e a dama é aqui no ar. Ó. Vai trazer o que eu botar aqui. Vou colocar ela lá no ar. Você pegou uma aí, né? Já peguei. Pega a sua aí. Tô levando a outra. Tem que botar duas no vácuo, hein? Não, ó, o vácuo aqui não esquenta a cabeça não, que nós já tá fazendo, mano. Tá, vem aqui. Isso. Fiquei em três de arco, hein? Ô, Barbato, cadê o bagulho aqui, Barbato? Tem que olhar pro seu top e ver se tem duas, né, velho? Olha. Ó, de arco já pronto. Nossa, mano. E cadê agora? Espera. Espera o Barbato agora. Cozinhar dele. Barbato, quando você vir, você vai atirando lá de cima, tá? Pronto. Léo, deixa que eu atiro aí. Pode ser? Tá meio dormindo. Pode. Chegou? Sai do meio, gente. Sai do meio. Aqui já. Vou aqui. Vai. 3, 2, 1, vai. Não, Mike, não faz isso daí não, Mike. Vocês vão morrer tudo no meio, velho. Não faz isso, velho. Abre a aura de dano atrás da parede aqui, mano. Não abre no meio, velho. Vocês vão morrer tudo, mano. Eu nem atirei porque ele não tem, tá bom? Esquerda, nós é esquerda. Quebrou, vamos pra outra. Foi. Quebrou? Não, não, não. Tira a parte. Caralho. Bosta. Caralho, eu dei o tiro de pistola, hein? Olha que ele é arrombado, hein, mano. Eu dei. Que eu tirei lá. Nossa, você viu o dano? É, eu fiquei limpando o chão lá. Olha o tanto de bicho que eu matei. É, o Luizinho é uma safada. Deixar os minotauros pra cima de vocês lá então.
Ó, galera, passando não é minha última, viu? Tá. 3, 2, 1, peguei. Peguei também aqui no raio. O dano é. O dano é no vácuo. É dois, um é dois. Dois arcos. Dois arcos. Dois arcos e um fogo. Fogo. Isso. Coloquei tá, fogo tá. Aqui já. Ó. Tá. Isso. Aqui já tá as duas já. Meu pai. Vou tirar na Zafia. Tô levando fogo, hein? Ah, tá metido da direita. Que bosta. Ó, vambora, ô Céu. Nossa, não tem pra caralho. Chegando, você vai pra lá? Eu vou ficar aqui. Então, acho que tá aqui, hein? Eu vou pegar a esquerda. Preparado de fogo? Fogo preparado. Abre a boca pra falar o de fogo. Pronto, pronto, pronto. 3, 2, 1, vai. Pronto. Sai do meio, gente. Sai do meio, fez tudo. Tira aí que eu tô limpando. Aí, acabou. Essa aqui é a primeira ainda, né, mãe? É. As arpias ali, ó, na esquerda. Alguém empurrou. Foi. Direita. Alguém revive ele lá, mano. Nossa, o soleiro aí não vai. Aí. Uou, beleza, beleza. Nossa, mano, 10 segundos não vai dar tempo. Vai lá. Eu tenho. Não sei se vai dar. Ah, não vai dar tempo não. 2 segundos. 2 segundos. Tá. Cara, esse dano aí, eu tô suspeitando que esse dano aí é falso, viu, mano? Então ele tá errado. Tá faltando alguma coisa. Não, é isso mesmo. Cara, os caras derreteram ele. No vídeo. Você viu? A gente quase chegou na última, velho. Com duas rodadas. Vai, vamos. Só mais essa. Se a gente fizer aí 4 rodadas, a gente mata ele. Eu tava descrente disso, mas eu tô pronto. 3, 2, 1, pega. Um de cada elemento. Tô falando na live aqui. É um de cada elemento. É, já tem fogo aqui já. O dano é no vácuo. Ô Léo, leva pra lá, Léo. Bota aí não. Leva pra lá que eu vou pegar. Não tá aqui, ó. Ó.
de arco. Isso, já tá, mano, já tá cheio o bagulho agora. Levar no fogo. Fica com ela na mão aí, por enquanto. É, fica na mão que o barbato tá limpando. Cara, tira a tira ela aí. Tira um aí, ó. Tira um aí, ó. Ó, arco preparado. É todo mundo aí, não? Tem muito bicho aí, ó. Fica aí no meio. Será que eu tô cozinhando a minha aqui, hein? Tô pronto? Uhum. Tá saindo, eu tô pronto. A arco tá pronto. Não vai. Também, falta só de... 3, 2, 1, ele vai. Tá... Não pode atirar no meio, mãe. Tá sobrando relíquia aqui, ó. Pega aí e atira no boss. Nossa, ele se fudeu, eu trouxe uma inteirinha. Aí, se esconde atrás do pilar aí. Se esconde atrás do pilar. O Léo aqui, ó. Levei já, mano. Puta caralho. Já foi. Não, Mark, se você for colocar, você tem que colocar na sua, mano. Não aqui. Aqui é só eu e barbato, mano. Prepara pra pular aí, galera, pra gente pular aí. Vai. Nossa dele, hein? Ah, é a segunda rodada já? Uhum. Atira, gente, atira. Vai pedir a pri? Essa aqui é a primeira rodada, gente. Agora não tem volta, agora. Tira uma outra. O nome, boa. Babata, já vou lá limpar o vácuo lá pra nós. Beleza. Vou catar o gole aqui, mano. Caralho, deu. O pessoal que tá da puta roubou os orbes tudo, mano. Aqui. Vê aí onde é. Vou pegar aí. Peguei uma bolinha ali, beleza. Eu já boto lá na. Ah, mano, não pega a bolinha da gente, não, mano. Porra, mano, você quebra as pernas. Lá. Pega sempre a mesma, velho. Dano é no vácuo, duas de pega arco de e uma de aqui, fogo. Léo, pega uma de arco, pega uma de arco. É dois arcos. Dois arcos aí, fogo. Vou lá pôr no arco lá, hein. E o resto bota lá no. Bota aí. Só lembrando que é pra vir aqui pro vácuo, tá? Tá no vácuo, né? Luiz, tá com bolinha na mão? Vou dar uma outra limpada aqui. Tô tirando as arpias, mano. É essa. É. Luiz, meu cara aqui é cheio de vida, lá, mano. Tá aqui já, filho. Muito tempo. Ah, mas é lá no vácuo. Vai pra lá pro vácuo. As arpias lá, um monte de arpia. Carregou, Léo. Pega aí, Léo. Vamos pra lá todo mundo pro vácuo. Ai, cadê? Você pegou o trem aqui, ué? Eu peguei. Peguei, vem. Mas você pegou de arco, Luiz? Pegou. Eu peguei de arco. Tá pronto, eu vou tirar. Atira lá aí. Na esquerda é minha, ô, Luiz, pega essa aí. Pega a outra lá da direita. Tá sobrando de arco lá, boa. Pega a caverninha do meio, gente, do vácuo aí e atira no boss. Aí, pegou eu de novo essa bosta, aí que tirar. Não esquece que a gente vai tirar na patinha dele depois, hein? Ó. Olha aqui, mano. Sacanagem.
Fechou. Beleza. Pô, tá quase que a gente conseguiu. Vamos tentar atirar nele na cabeça dele depois. Falta bem pouquinho. Ó, é nas patas, viu, gente? Não vai atirar nas patas dele, não. É nas patas. É, vai ter demenho, Léo. Fica preparado pro seu lar já. Se esconde aí pra não morrer, tá? Escondidinho aí. Escondidinho não, mano. Limpa na área, cara aí. Pula, pula. Boa. A patinha aqui, dele aqui, ó. Patinha esquerda, hein, galera. Pode atirar pra lá aqui, pô. Pode tirar. Direita foi, esquerda foi. Tamo indo. Dá um tiro de bazuca aí, galera. A bazuca tá foi. Foi. Tira na cabeça dele só pra ver se a gente consegue. Ô, Barbato, eu vou lá limpar a área. Limpa a área, vai lá, gente. Vai lá. Limpa a área. Arrancamos o teco, hein? Arrancamos o tequinho. Vou limpar aqui o vácuo, hein? Barbato, já pega. Não, não pega rede aqui ainda não. Pega, quer dizer, pega. Pega pra acionar a missão. Agora. Pegaram? Já. Onde vai ser o dano, gente? Fala com a boca. Tá. E o que, que tem que. Precisa do que lá no arco? Duas de arco. Já tem as duas de arco aqui. Só pra. Beleza. Preciso de um arcano aqui pra dar uma limpada. Que eu tô sem munição de. Peraí que eu tô chegando. Calma aí. Tô chegando aí, pessoal. Uma solar. Carrega uma solar, solar. Aí. Carrega uma solar. Neixo, eu tô indo lá ajudar os caras, tá? Não, mano, leva a relíquia aqui, velho. Leva uma relíquia aqui. Então, alguém lá no solar carrega uma, hein? Tem. Tá. Pega aí, vai, mano. Vou ajudar os caras, ó. Esse aqui os dois vai. A favor. Aí. Então vai, pega aí, eu vou tirar na da direita. Tá, eu vou tirar na central, a de fogo tá preparada? Tá. Nossa, tomou um dano pesado agora, hein? Ó, oh, lá, esse negocinho. Atira com as outras, cara. Tira ali. Pronto. E agora, na cabeça, hein? É, lá em cima do. Nas costas dele no teto, cuidado, gente. Aí, cuidado aí com o negocinho, ó. O negocinho voa, né? Seja munição. Você atira primeiro, viu, então, Suel? Suel. Caralho. 50% nós tiramos. Vai, pô. Quebrou, vai pra outra. Vai pra outra. Granada. Quebrou. Boa. Toma, leva uma granada pra você já, tá? Acabou minha bala. Uma bazuca. Vou ter que limpar aqui, viu, Nete? Tá. Eu tinha super também, mas de boa. Vou usar. Não, o meu também, vai. Teu, depois você dá. Não, vou usar. Depois não tem que dar um teu, tá muito cheio. Pra gente ficar tranquilo. Nossa, tem dois minutos, olha.
Precisa. É, 3 de vácuo, 3 de vácuo, 3 de vácuo. Já tem 2 prontos. Já tem 2 prontos. Tá, vou, já tô com no vácuo. Leva lá no vácuo. Já eu vou ter. Não. Já tá aqui. Traz, não esquece de trazer cabeças pra cá, hein? Tá, vem. Podem subir. Fazer aí e trazer. Barbato, vamos limpar as arpias. Vamos limpar as arpias. Nossa, tá de bicho. Vamos. Tá, galera, é isso. Nossa, da base do cara limpou tudo, ó. Tem uma. Base do arco que não tem cabeça mais, não, mano. Tá bom, então vem pra cá, Eu vou pegar do centro, hein? Eu vou pegar do centro, vocês combinam aí, galera. Já peguei, vambora, cadê os de vácuo? A do centro é minha, hein? Tá, o Barbato, eu vou pegar da esquerda. Tá, eu vou pegar da direita. Tô pronto? Peraí. Vai. 3, 2, 1, vai. 2. Tá, me pegou. E agora, onde que a gente vai estourar? Não sei. De baixo do vaca a gente já estourou? Não, de baixo do vaca acho que fazemos já. Debaixo do vácuo não. Acho que agora é embaixo dele, hein? Não, debaixo do vácuo não tem. Não, debaixo do vácuo, tem certeza? É, tem que ser um lugar onde tá branco lá, daquele jeito igual ele lá. Vamos ter que. Embaixo dele, hein? Fica preparado pra pular, galera. Que a gente não pode perder tempo. Esquece um bocadinho de limpar aí, vamos pular. Preparado aí. Agora, faz um barulhinho. Aí. Embaixo dele, viu, galera? Nas costas, se eu não me engano. Meu fúria. É, só tirar. Não. Embaixo dele não tem nada, tem? É na cabeça, é na cabeça. Pode ser na cabeça, mano. Ah, não tem, mano. Tá dando dano, né? Não dá pra saber onde é que é, mano. Não. É, mano, tá faltando alguma coisa, certeza. Errado isso aí, mano. É, porque eu vi um vídeo dos caras, os caras tiram um dano dele absurdo. Eu dei 2 milhões? Você vê, 2 milhões, 1 milhão. Que isso, velho. Nós tiramos, olha aí, ó. Todo mundo tirou acima de 1 milhão. O Neves tirou quase 2 milhões, o Leite tirou 2 milhões, 1 milhão e 800. É que tem. Eu atirei várias vezes pra caveirinha, né? Eu. Acho que aquele primeiro dano lá a gente tem que tirar um segmento dele, mano. Todo mundo tem que atirar. É, galera. É, galera, e de bazu. Cada um tem que dar uns 2 ou 3 tiros em cada um ali de bazuca na testa dele ali. De fogo, essa parceira é luzinho, mano. Tô indo lá pra ajudar a limpar. Galera, eu vou nessa. Mais tarde nós entra e sai de trem, mano. Tá faltando alguma coisa, tem que ir aqui. Né? É.
Não sei. É, porque tem três. Tem três lugares pra stunar ele, que é o braço, Mike, as costas. Tem só uma coisinha, Mike. É rodada. Tem uma coisinha. Eu falo a fé, nós temos que arrancar mais de um segmento aí pro Aldado. É, tem uma coisinha também, Mike, ó. É, o cara que pega a relíquia no lugar, ele vai pegar só ali e não vai pegar a relíquia de mais ninguém, mano. É só ali, mano. Porque eu fui ali, pegaram minha relíquia, mano. Aí eu fiquei perdido, mano. Não sabia nem onde é que tava. Eu, ó, a minha relíquia é sempre aqui, Mike, ó. Ó, aqui onde tá, ó. Eu só pego essa relíquia aqui, ó. No começo da rodada. No começo da rodada eu só pego essa aqui, Mike, ó. Se eu tô. Só. Não, aqui estão pegando a minha, Mike. Quando eu vou pegar o bagulho que já. Depois que a gente estuda o boss, tá ligado? Quando a gente estuda o boss, fica tudo. Fica tudo atrapalhado, velho. Ô galera, eu fui, velho. Eu tô dormindo. Vai lá, mano. Mas sai da fase estranha aí, mano. Eu vou dormir aqui, velho, que eu tô pregando. Comprei. É, amanhã a gente. Ou amanhã não, daqui a pouco a gente vai, velho. Se quiser mandar o convite. Liga aí pra eles, Lux. Ô, galera, boa noite aí pra vocês, aí eu fui. Alô. Alô. Falou, Nation. Falou, pessoal. Falou, velho. Esse boss parece ser mais. Esse boss aí parece ser mais chato que. É. Pode crer. É, o dano da caveirinha lá é absurdo. É. É absurdo o dano. E o finalzinho, depois que você estuna a bolinha, ainda você pode atirar com o finalzinho. Ainda dá pra você atirar com o finalzinho. É. Eu atiro com o finalzinho dela e ainda fico procurando outro. Tá sobrando. Ninguém tá querendo pegar relíquia. O principal, outra né? Coisinha. O principal não estão pegando. É, ó, outra coisa. É o seguinte, eu já vi o vídeo aqui. Eu já sei. Ó, se não atirar de bazuca. Intercalado na cabeça dele ali embaixo, não vai tirar o dano necessário para matar ele. Já vi, já ganhei. Tem que intercalar. Um tiro de bazuca, um tiro de uma munição
fala? Secundário. De coração gelado. De coração gelado. Entendeu? Os caras estão sapecando a bazucada aqui, ó. Aí parece que o dano aumenta. Eu não sei por quê. E eles estão atirando com. E uma coisa, você percebeu? Você percebeu quando você tá atirando ali no ponto branco dele, ele vai ficando vermelho, não fica? Se você para de atirar, ele volta à cor normal de novo, fica branco de novo. Vai ter que fazer tudo de novo. Quando ele vai ficando mais vermelho, aí que ele vai ficar perto de estourar. Isso aí que eu reparei. Os caras estavam tudo com sono já, ô Nietzsche. Os caras tudo com sono aí. Os caras não estavam. Você falava, pega o fogo, até, o cara não pegava, você pega a cabecinha, o cara não pegava. Eu até imagino, mano, os caras estavam cansados mesmo, velho. Tá tudo podre. Não, então, eu tô falando, os caras estavam tudo com sono. Eu não tô criticando, eu tô falando que eles estavam com sono. Uhum. Aí é só trocar o time. Não, mas eu tenho certeza que amanhã a gente mata essa porra. Amanhã que eu digo é depois que eu dormir, tá? Não é amanhã, domingo. Uhum. É, se você tiver as três relíquias toda rodada pra dar aquele dano, só aquela. Nossa! Toda hora. Então, tipo, toda hora sobra três caveirinhas, mano. Toda hora, mano, sobra. Mas, tipo assim, apesar de ser. Apesar de ser curta, né? Tá, essa raid, pelo menos o boss, pelo menos tá interessante, né? Pelo menos o boss. Ah, eu acho que tem que ser assim mesmo. Não pode ser tão fácil assim o negócio. Mas não, uhum, pode ser ridículo, entendeu? De não fazer. Que nem o prestígio do Leviathan lá. Essa raid é que a gente tá fazendo aí. Ela no prestígio eu tô de boa de fazer. Essa daí eu tô suave. Uhum. Aí minha mãe desce também pra me acertar ela ali. E o emblema é da hora que ganha quando mata o boss? Ou é uma bosta? É o símbolo do. Sabe dos dois. Dois gordão? Dos dois. Nossa, gordão? Que podre. É. Ele tá tomando aquela... a parada dele. Não, não. Aquela outra arma lá não é melhor que a coração gelado, não? Aquela de fogo? Não. Não é? É só você ler, Nation, o perk da arma. Ela, aquela outra arma, ela é boa no Crisol por quê? Quando você mata, ela recarrega de novo. Mas ela tá matando muito rápido no Crisol, velho. Foda. Essa colmeia é que da hora. Ó, peguei uma Atalanta, ó. É boa ou. Ô, Neix? Atalanta tem 3. É boa? É boa pra caralho. Você falou que a Atalanta você tem 3, você falou? Uhum, tem 3 dela. Ah. Só que. Eu peguei tipo, a pra jogar a Crisol, né, mano? Pra sim, jogar o sim, PVE, sim. Abandono. Sim, sim. Pelo menos eu peguei a granadeira da raid. Que bosta. Peguei a colmeia aqui hoje.
O nome da granadeira chama I Am Alive, mano. Será que essa granadeira é boa, mano, pra... pra estonar o arrombado ali? Toda vez que eu entro nessas cores aqui, que eu vejo que tem um monte de cor pra mim deletar e o bagulho eu não posso deletar, me dá um ódio, cara. Mano, por que os caras já não fizeram esse negócio? É um botãozinho só pra você selecionar tudo e deletar de uma vez. Uhum. Tá que eu pariu, meu. O que que tava na parede aqui agora? Eu, não sei, eu nem sabia, eu pensei que era alguém que tava aqui com a gente. Não, era o Takamura que entrou aí. Deleta o quê? É. Ah não, semana que vem acho que todo mundo já pega. Dá pra pegar essas... acho que dá pra... Mas não precisa, Mike. Eu falei pra você que eu abaixei a luz pra 250, o engrama veio a mesma coisa. Não muda. Ah, você tá baixando a luz pra poder pegar logo mais alto. Ah, não. Tá. Uhum. É que uma vez que você deixa ele, por exemplo, chegou no máximo dele de 330, o jogo já, então, com o jogo já conta pra você que você já tá 330. Pelo menos isso eles arrumaram, ainda bem. Eu jogo o Crisol lá, tipo, eu abaixo a luz, né? Só que os engramas vem tudo 320, 321, vem sempre assim. Não, é o certo, né, Mike? Tipo, você colocou 330 no personagem, não pode vir em grama 250, não, mano. Tá errado. Deixa todo mundo desanimou pra fazer desafio dos novos, mano. Tá mal lixo.